Olá, boa noite a todos e a todas presentes nesse chat, nesse momento dessa live. Sejam todos bem-vindos nesse ambiente virtual. E eu gostaria de pedir a todos que estão nos assistindo nesse momento para falar de onde estão nos assistindo. Já vou dando boa noite aqui para muitos que já estão presentes aqui no nosso chat. A Camila, que gritou assim, está começando. Leo Benegildo, a Ana Luísa, Nicolau, Neto, Valdez, Renato, Corumbete, o Romão, Paulo Moreira. Sejam todos muito bem-vindos. E vai dizendo para a gente aí de onde você está assistindo. Sabe por quê? O agro não para. E na noite de hoje o assunto é produção de leite no Tocantins. O estado do Tocantins produziu ao redor de 400 milhões de litros de leite no ano de 2019, segundo dados do IBGE, figurando como 16º colocado entre os maiores produtores do Brasil. E aí, o leite, juntamente com atividades como soja, milho e arroz, além de um rebanho de corte superior a 9 milhões de cabeças, forma a base produtiva deste estado, que aparece como um importante polo de expansão das atividades rurais no país. E o Tocantins tem investido cada vez mais em eficiência, em competitividade, em setores com forte potencial de crescimento, especialmente o agronegócio. A bovinocultura, isso mesmo, de leite no Brasil, assim como no estado do Tocantins, tem passado por profundas mudanças, muito em parte pela grande crise mundial decorrida do Covid, que tanto tem impactado diferentes setores da economia brasileira. As oscilações no preço do leite foi um dos assuntos mais discutidos nos últimos dias. E este evento de hoje é uma oportunidade de iniciarmos a integração, a interação dos produtores, técnicos, laticínios e demais envolvidos nessa importante cadeia produtiva. O Estado tem contribuído com o desenvolvimento da cadeia de leite no Tocantins, principalmente com o fomento da atividade, através de seminários, reativação da Câmara Setorial do Leite, workshops, programa Mais Genética, disponibilização de mais de 100 tanques de resfriamento de leite, distribuído aos produtores em várias regiões do Tocantins. Dias de campo também temos feito e outros eventos que permitam um repasse de conhecimento e tecnologia ao produtor, melhorando consideravelmente o sistema, a produção e a qualidade do produto final ofertado. Então, estamos conectados nas informações e a Secretaria da Agricultura, Pecuária e Aquicultura do Estado do Tocantins realiza este evento visando reforçar a viabilidade da atividade no Tocantins. Dessa forma, os temas aqui abordados serão subsídios aos técnicos e produtores para o desenvolvimento de uma cadeia produtiva mais próspera e eficiente. Portanto, sejam todos muito bem-vindos a esse assunto que é produção de leite no Tocantins. Para fazer a abertura oficial, eu passo a palavra agora para o secretário da Agricultura Pecuária do Estado, Jaime Café. Boa noite, secretário, seja bem-vindo. Olá, boa noite, Leite, boa noite a todos que estão participando aqui dessa reunião virtual, com essa ferramenta que está aproximando tanto a gente, né, que eu acredito que veio para ajudar a revolucionar também no campo. Quero aqui nessa noite em que o Flamengo vai ser campeão brasileiro de novo, agradecer a participação de todos os técnicos, produtores de leite pelo estado afora, aos amigos dos laticínios, empresários que fornecem insumos importantes para que a gente possa continuar produzindo leite. E eu que tenho o nome de Café, e o café vai bem com leite, né? A gente hoje vem discutir, em um momento, eu, a gente precisa reconhecer, um momento bastante delicado, especialmente para nós aqui no Tocantins, né, que a gente está enfrentando aí um momento de crise. A gente sabe que isso não é só aqui com a gente, eu tenho certeza que o produtor está se informando, está buscando se informar do que está acontecendo nesse momento, e nesses momentos de dificuldade é que a gente precisa, claro, sempre estar ao lado do produtor, mas nesse momento de dificuldade a gente precisa encontrar soluções e quem sabe lá na frente ter um resultado ainda maior do que a gente vinha tendo lá atrás, né? Eu gostaria de maneira muito especial agradecer a gentileza, a parceria dos nossos palestrantes dessa noite aqui, ao doutor Geraldo Borges, presidente da AbraLeite, né, que vai passar um pouco do conhecimento e discutir temas importantes aqui também, a parceria importante que nós temos com a Embrapa, né, nós brasileiros que temos o orgulho de ter essa empresa que é referência no mundo, quando se fala em pesquisa, em desenvolvimento de tecnologia para produção, ao doutor José Luiz Bellini, né, que é da Embrapa, também o doutor Paulino José Melo Andrade, né, nosso muito obrigado pela participação dos senhores, entendam que está sendo aguardado com muita ansiedade esses painéis que os senhores vão colocar aqui, a um grande amigo, doutor Cláudio Saião, ele que é o vice-presidente da Câmara Setorial do Leite, aqui do Tocantins, que traz muita experiência e vai poder nos ajudar nesse momento aqui. Eu gostaria de passar uma mensagem do nosso governador, Mauro Carlesse, que está sensível a esse momento que a gente está passando hoje aqui, e pediu para que a gente trouxesse um recado dele através de um vídeo, que eu quero pedir para o pessoal nosso de apoio que coloque ele no ar agora para a gente, por favor. Quero aqui cumprimentar todos os produtores de leite do estado do Tocantins. Eu estou acompanhando e sei da dificuldade que os senhores estão vivendo. Nós estamos aí colocando à disposição dos senhores o Banco de Fomento junto com a agricultura para poder, neste momento, estar podendo ajudar os senhores. Então, conte com esse governo, procure, né, o nosso secretário da Agricultura, e junto com ele vai estar o Banco de Fomento para poder dar um apoio neste momento aos senhores produtores. Um abraço e, se Deus quiser, as coisas vão melhorar. Beijo no coração de todos vocês. Bom, nós levamos aí e o governador, claro, está acompanhando pela mídia, nos interpelou em algumas reuniões, a gente levou essa situação. O Tocantins ele tem muito pequeno produtor, né? O governo do estado vem desde lá a década de 90 fomentando a produção de leite no estado através daquelas antigas bacias leiteiras que foram promovidas ainda lá na década de 90. E isso fez com que hoje a gente tivesse uma produção significativa. E aqui no Tocantins a gente distribuiu aqui no início dessa última década, muitos resfriadores de leite, numa parceria com o Ministério da Agricultura, onde boa parte dessa produção do estado é colocada por esses pequenos produtores nesses tanques, e os frigoríficos, os laticínios fazem a coleta. E o governador, sabendo que esses pequenos produtores hoje, eles estão mal conseguindo tirar os custos, né? Muitos têm reclamado e falado com a gente que nos trazem a demanda de que não estão conseguindo pagar as despesas, não estão tirando da atividade recursos para poder sobreviver. E o governador, sensível a isso, ele tem disponibilizou, através da Agência de Fomento do Estado de Tocantins, que é o nosso banco, um recurso para que a gente pudesse fazer um empréstimo. E eu sei que a gente está sendo assistido aqui pelo doutor Paulinho, lá de Pequizeiro, grande amigo, ex-prefeito da cidade de Pequizeiro, um grande produtor de leite do estado. E o senhor sabe que esse pequeno, muitas vezes, é quem está mais patinando, né? E a Agência de Fomento, ela tem um recurso mais desburocratizado, especialmente para quem é pequeno produtor. E a gente quer fazer uma parceria aí com os laticínios, e o governo vai disponibilizar aí cerca de 4 milhões de reais no primeiro momento, e um recurso que a gente, ele já ordenou hoje a nossa presidente da Agência de Fomento do Estado, e aqui na Secretaria da Agricultura, a gente o Zé Américo já fez o plano de negócio para poder encaminhar para o Conselho da Agência de Fomento, e nos próximos dias esse recurso vai estar disponível. O produtor ele vai se cadastrar no site da Agência de Fomento, a gente depois vai passar como é feito essa busca, e ele vai poder acessar um recurso para ele ou melhorar sua infraestrutura lá na propriedade, seja para aquisição de uma ordenhadeira, de um triturador, recurso para ele poder implantar lá uma capineira, ou recurso mesmo para o custeio, né? Aproveitar esse momento agora da safra para poder comprar a ração, o milho, o sorgo, enfim, o sal mineral, para ele poder, no período das secas aqui, no verão, que o preço melhora, a tendência é de melhorar, ele poder ter uma rentabilidade melhor. É importante ressaltar que esse recurso é desburocratizado, é muito mais fácil acessar ele, não tem tanta exigência, ele não tem que ter acesso à DAP, não tem consulta SPC Serasa, essas dificuldades que você tem para acessar crédito. É fato que é um crédito pequeno, na ordem de 6 mil reais. Mas, de certa forma, traz um refrigério para esse pequeno produtor. Isso é uma mensagem do governador. O estado de Tocantins tem incentivos dos mais diversos para o produtor de leite, né, no nosso estado. É um ambiente muito bom para se produzir o leite. O que precisa fazer, e a gente conversava ainda há pouco com o doutor José Luiz Bellini, sobre algumas situações que são necessárias discutir com o produtor. E aí é claro que o governo do estado pode ajudar na discussão junto às agências de fomento, aí, aos bancos, que possam estar ajudando esse produtor. É necessário se rever a questão de escala. Cada ano que passa, a margem é menor para o produtor. Mas a gente pode se adequar, a gente pode se estruturar de maneira que esse produtor possa sobreviver. Afinal de contas, é uma atividade sagrada, né? A gente está produzindo alimento. O alimento que é muito necessário, especialmente para os pequenininhos, né? Para as nossas crianças. Eu tenho certeza que, dentro em breve, a gente vai ultrapassar essa fase ruim, né? As discussões que estão acontecendo, só para poder informar os senhores, no mercado interno tocantinense, nós demandamos recentemente ao PROCON que fizesse um levantamento em relação a preço do produto. Isso já está pronto. Com relação a Palmas, já foi feito um levantamento de preço de produto, eles estão fazendo um encontro de contas entre o preço que é repassado pelos nossos laticínios e o preço que está sendo colocado lá na gôndola do supermercado. Porque se a gente tiver uma situação justa, o que nós teremos aí é um consumo maior do produto. E nos estarreceu algumas informações que foram dadas pelo PROCON hoje para nós aqui da Secretaria da Agricultura, que existem alguns supermercados que o produto, que se encontra produto de 20 até 50 reais de diferença de preço no quilo da mussarela, por exemplo, que é o produto que nós mais fabricamos aqui no estado com o nosso leite. E isso a gente precisa chamar esse pessoal do comércio interno nosso aqui, para que ele ajuste isso. Ajustando essa situação, haverá um consumo maior do produto, obviamente, e começa a se demandar mais pelo produto leite, né? Então, são situações que nós, enquanto governo, podemos fazer e estamos aqui à disposição para sermos demandados, né? Existe, do nosso governador Mauro Carlesse, uma orientação para que a gente possa fazer todos os esforços no sentido de dar condições para que a atividade tenha um momento melhor. Então, aos produtores, especialmente nós aqui da Secretaria da Agricultura, nos colocamos à disposição para demandas, para alguma situação pontual que você tenha, nas mais diversas regiões do estado onde se produz leite, nos demandem aqui. A Secretaria da Agricultura está de portas abertas, a gente precisa aumentar a produção de leite, precisa fazer com que esses produtores tenham um lucro real cada vez melhor, para que aquele pequenininho possa ser um produtor de larga escala, e a gente possa oferecer um produto cada vez melhor e mais em conta para o Tocantins e para o nosso Brasil. Bom, muito agradecido aí a cada um que fez parte, que ajudou a criar esse projeto de hoje, né, desse encontro com os produtores de leite do nosso estado. E, mais uma vez, aqui meu muito obrigado a todos e um bom evento para o nosso Tocantins. Muito obrigado. Obrigada, secretário, pela sua participação. E, já tem muitas pessoas comemorando esse anúncio aí sobre a Agência de Fomento, esses 4 milhões e outras possibilidades. Já tem muitos produtores comentando aqui. E também a participação de algumas pessoas aqui. O nosso jornalista, o Cristiano Machado, já aproveitando, fazendo a cobertura aí para a gente desse evento. Paulo Moreira, o Álvaro, lá de Natividade. Tem também a Joyce assistindo, o Alberto, lá do Rio de Janeiro, também acompanhando lá do nosso Rio de Janeiro. Porto Velho também está presente aqui, o Paulo Moreira, o Renato, Gilberto, o Valdez, o Álvaro, o Gleison, ele fala lá de Dois Irmãos do Tocantins, o Igor, o Carlos, o Ronaldo, lá de Minas Gerais, ele fala lá de Cachoeira Dourada, Minas Gerais, lá do da região do Bico do Papagaio tem o Igor, desculpa aí, região do Bico do Papagaio, o Igor Tobias, tem também o Nicolau que está presente, Newton de Boa Vista, Roraima, aqui ligadinho com a gente, Embrapa, Roraima, deixa eu ver aqui, mais pessoas chegando e dando boa noite, já parabenizando pela organização do evento, pela boa discussão que nós vamos ter. Bom, sejam todos bem-vindos, eu já vou convidar o nosso primeiro palestrante da noite, que vai estar falando para a gente sobre oportunidades e desafios da cadeia leiteira. Eu espero que o sinal dele já esteja bom. Geraldo, já está presente aqui com a gente? Olá, o Geraldo Borges, ele é o presidente da AbraLeite. Boa noite, Geraldo, seja bem-vindo, a palavra está com você. Boa noite. Boa noite a todos que nos ouvem. Eu estou com um problema de conexão, por enquanto sem imagem, mas no transcorrer da palestra eu vou tentar fazer uma nova conexão. Vocês estão me ouvindo bem? Ouvindo, nós estamos ouvindo muito bem e já comunico então a todos os nossos internautas, quem nos assiste, que só estamos sem a imagem do Geraldo, mas ouça bem as informações que ele vai nos trazer, ok? Geraldo, é contigo. Opa, abriu aqui. Ok, estão me ouvindo bem, né? Está ótimo, Geraldo, pode continuar. Então, primeiramente eu queria dar boa noite e agradecer o convite feito pela Secretaria de Agricultura, parabenizar pelo evento, inclusive deixando um abraço aqui ao secretário Jaime Café, toda a sua equipe, alguns amigos aí do Tocantins, né, que inclusive estão aí trabalhando junto a essa secretaria, como o Zé Américo, Geraldo, o áudio caiu. Olá, Geraldo, o seu áudio caiu. A gente não está ouvindo você. Como vocês podem ver, a gente está tendo algum problema de conexão com o Geraldo. E aí a gente só está aguardando aqui se ele vai continuar conosco nesse primeiro momento ou se estamos tendo um problema no áudio. Geraldo, nos ouve? E olha, enquanto ele conserta, eu vou dando boa noite aqui para o Estênio, que também já tem pergunta, vamos fazer em outro momento. A Laura também, que já está até respondendo aí o pessoal. Obrigada, Laura, ela que é a nossa gerente aqui de eventos. Ézio, bacana. José Felipe, lá também da região do Bico do Papagaio, tá? Tem algumas questões também que ele já está colocando aqui, que no momento nós vamos estar respondendo. Érica Jardim, grande parceira aqui, nossa. Martinho, lá da Paranaíba, seja bem-vindo também. Tem o Dionor Lopes, de Aparecida do Rio Negro. Tem também o José Felipe Tavares, de Buriti do Tocantins. Sejam todos muito bem-vindos. Enquanto a gente vai revendo a nossa conexão, eu vou dando boa noite para vocês aqui que estão chegando para assistir. Olha aqui, Alexandre, lá de Piranhas, Alagoas. Sejam todos bem-vindos. Deixa eu verificar se o Geraldo está retornando. E não saia daí, não. As discussões antes do jogo do Flamengo, nós vamos ter aqui as discussões sobre também como produzir leite economicamente viável. Então, não saia daí que você vai descobrir. Também alternativas viáveis de ensilagem capim capiaçu. Agora, se ele não conseguir retornar, acho que nós poderíamos chamar o nosso outro palestrante para não prejudicar o horário, né? Tudo bem? A gente pode chamar? Então, eu vou convidar nosso próximo palestrante, que é o José Luiz Bellini, que está conosco aí. Murilo, por favor. Boa noite, então, a todos. Boa noite. Ele tem... graduado em Engenharia Civil pela Escola de Engenharia Kennedy, é mestre em Administração Pública, é PhD em Economia Rural, olha só, e não é pelo Brasil não, ele é internacionalmente conhecido e vai dar contribuição aqui, falando para a gente justamente sobre como produzir leite economicamente viável. É uma pergunta e boa noite, seja bem-vindo, José Luiz Bellini. Boa noite, Leide. Em primeiro lugar, gostaria de agradecer ao nosso secretário Jaime pelo convite, a vocês todos da Secretaria, pelo trabalho que estão fazendo. Cumprimento também o nosso colega Paulino Andrade e também o Cláudio Saião e o nosso querido amigo Geraldo Borges, que estão também nessa live e todos os que nos ouvem. Eu queria pedir ao Murilo que pudesse colocar a primeira transparência. Enquanto isso não me chega, eu queria dizer para vocês o seguinte. Em primeiro lugar, nós estamos vivendo um momento que é um momento de tempestade perfeita em termos econômicos. Você vê que quando o governo terminou com o auxílio às comunidades carentes, houve um impacto grande no consumo. E, ao mesmo tempo, nós tivemos uma entrada da safra da produção de leite, com isso nós tivemos um aumento da produção de leite, uma oferta maior. Além disso, por conta de novembro e setembro, que houve grandes importações, e tem sempre um delay, né? Nós estamos agora recebendo essas importações todas, e isso cria uma situação de grande pressão por conta do aumento dos custos de produção, advindos principalmente dos insumos milho e soja, que são base da ração. Então, isso criou uma situação de tempestade perfeita. E todos os produtores estão sob pressão, porque houve uma queda muito forte no preço do leite, houve um aumento nos custos de produção e principalmente produtores de pequena escala, então tem margem muito restrita, e se você multiplica isso por uma escala de produção muito pequena, não leva nada para casa. Então, uma situação bastante complicada nesse momento, mas eu quero dizer que os produtores de Tocantins têm o privilégio de ter um governador e um secretário que têm ciência do problema e estão tomando medidas para auxiliar nesse momento de crise. Mas, olha, isso é uma conjuntura. Nós temos hoje, já posso adiantar para vocês, que as importações estão reduzindo agora em janeiro por conta do aumento do dólar, por conta do aumento dos preços dos produtos lácteos no mercado internacional. Então, eles estão ficando menos atrativos para a importação, e com isso vai reduzir. E com a chegada da safra do milho e da soja, esses produtos também devem, pelo menos, estabilizar em termos de aumento de preço. Com isso, nós precisamos sair dessa visão conjuntural e pensar em termos estruturais. Para responder como produzir leite economicamente, a gente não pode pensar no hoje, porque hoje está todo mundo apavorado, preocupado. Nós vamos olhar para diante, nós vamos olhar para frente, nós vamos acreditar, principalmente num estado como o estado de Tocantins, que é um estado novo, cheio de júbilo, tudo por construir. Nós temos que olhar para o futuro e não para baixo, para o umbigo. Essa situação, estejam certos, é passageira, isso vai chegar a termo. Por favor, Murilo, me vê mais uma. Eu vou seguir o seguinte sumário. Primeira coisa, eu vou falar da estrutura, da dinâmica da produção que está acontecendo, vou falar de perguntas-chave para a questão da produção econômica, vou colocar alguns desafios, vou colocar alguma recomenda e depois vou deixar um desafio maior para todos vocês. Tá bom? Muito obrigado. Vamos à frente, então. Murilo, mais uma vez, por favor. Bem, essa aí é a comparação dos dados da produção dos estabelecimentos de 2006 a 2017. A primeira linha é produtores de menos de 10, então eles reduziram em 31%, de 10 a 20 reduziu em 12%, e até 50% ali todos foram reduzindo. Isso tem duas saídas. Uma é quem deixou a produção de leite, e a outra é aqueles que avançaram e saíram de menos de 10, de 20, de 30, e foram subindo de escala. Então, escala tem sido uma preocupação constante. Mas veja que, mesmo assim, nós tivemos uma perda de 174 mil produtores no país como um todo. Mas se você olhar o lado da escala, que é o pessoal acima de 50, todas essas escalas aumentaram. Isso significa que o pessoal de baixo correu atrás e está aumentando a escala, está sendo classificado, então, nessa linha. Se você olhar a linha de 500 e mais, isso dá 163% de aumento. Significa que a turma está investindo pesado nisso. Me vê mais uma. No caso do Tocantins, pode passar, Maurício, por favor. Então, no caso do Tocantins, eu tenho os dados comparados 2006 com 2017, você vê que o estabelecimento cresceu, o número de produtores aumentou, é natural, o estado é novo, está crescendo. A quantidade de produção de leite de 2006 para 2007 também cresceu bastante, 30%. Houve um aumento também no número de vacas ordenadas, pequenas, mas houve esse aumento, e vaca para o estabelecimento diminuiu, o que mostra que, na verdade, nós temos um conjunto muito grande de pequenos produtores. Por isso, toda essa situação está sendo vivida. Mas, pelo menos, a produtividade, apesar de ser baixa, ela teve um aumento período de 30%. Pode andar, Murilo. Então, o que nós vamos ter agora é uma amostra do que pode ter uma escala de produção em termos de relevância. Eu quero chamar bastante a atenção de vocês, para vocês pensarem nessa questão de escala. Eu estou fazendo uma pequena simulação com o preço do leite que ainda era R$ 1,50, e hoje está mais abaixo, uma família de 3 ou 4, com salário mínimo de R$ 1.100, para você ter um salário pelo mês, você tem que ter R$ 4.400. E vê mais uma, Murilo, mais um toque, por favor. E aí você vai perceber que a escala, se você olha lá em cima, 5%, significa 5... Não, volta, Murilo, por favor. Um pouquinho para trás. Isso, aí, aguarda. Note o seguinte, que 5% lá em cima, que dá 8 centavos no litro de leite, significa 5% do valor que você recebe. Se nós pensarmos que a margem vão estar sempre sendo pressionadas, nós vamos trabalhar com alguma coisa em torno de 20%, daria 30 centavos, que é uma margem muito alta. Então, nós teríamos que ter pelo menos os 500 litros de leite para ter essa remuneração. Então, isso tem que ser olhado, olhando lá para trás dos produtores que avançaram, que existe claramente caminho. E esse é uma demanda importante, a demanda por escala. Pode passar, amor. Bem, então, a pergunta-chave, que isso aqui não foi nem se virem nos 30 para responder qual é o caminho para a produção de pequena escala para crescer, porque é só 20 minutos. Então, a resposta, eu trabalhei de três formas. Duas dentro da porteira e uma fora da porteira. Dentro da porteira, nós temos que pensar em melhorar as condições da produção. Aí são 3 variáveis fundamentais, que é a questão da produtividade, a questão da escala, a questão da rentabilidade. Também temos que trabalhar o produtor. Ele precisa pensar em termos gerenciais, precisa ter acesso e domínio de tecnologia, gente. Tecnologias modernas são mais eficientes e são mais rentáveis. Agora, conhecer uma tecnologia não quer dizer domínio. Se você pensar num capim que é muito bom, se você não sabe o espaçamento, não sabe a adubação, o período de plantio, se você não sabe os tratos culturais, não, você não domina essa tecnologia. Então, é muito importante que você domine a tecnologia. Não só tenha conhecimento, que eu ouvi dizer. Você tem que entrar no detalhe, porque é no detalhe que está lá o capetinha lá, que nos leva à ineficiência e nós passamos, em vez de ganhar dinheiro, a perder dinheiro. E a questão de minimizar as imperfeições do mercado é uma coisa que está fora da propriedade e que nós teremos que agir de alguma forma, conhecê-la para enfrentá-la. Esse termo imperfeições de mercado é o termo utilizado pelo nosso grande guru da economia na Embrapa, o doutor Eliseu Alves, que cunha esse termo de imperfeições do mercado, que nós vamos conhecê-las agora para enfrentá-las. Pode passar. Bem, primeira questão, condições de produção, que é o primeiro item que eu coloquei lá. Primeiro, produtividade. Se você pegar a sua propriedade, quanto ela vale, não o que você pensa que ela vale, quanto o mercado pagaria, porteira fechada, e dividir pela quantidade de leite que você produz, você vai ver que esse capital seu está lá nas nuvens, está muito alto. Os sistemas de produção no Brasil são muito desequilibrados. Muita terra, muita máquina, muito animal e baixíssima produção. Então, alguma coisa em torno de R$ 1.500 até os R$ 1.200 investido por litro é razoável. Acima disso, você tem que lembrar, eu estou ineficiente, eu preciso melhorar. Terra, eu estou colocando um mínimo de 13 mil litros hectareano. Se você não tem isso, pensa, você vai precisar de avançar nesses coeficientes. O trabalho, 30 vacas, 500 a 600 litros por homem, porque mão de obra hoje é complicado. Bem, a condição do produtor, eu vou ainda dentro da condição da produção, nós temos a questão da escala de produção, que eu já comentei. Você tem que olhar para o futuro e pensar que escala impacta no custo fixo, e no custo fixo impacta nas margens, e naquilo que você leva para casa, que é a rentabilidade, é o que conta, é o que entra no seu bolso. Então, isso é que vai nos dar força para continuar. A questão das condições do produtor é importante pensar em gestão profissional, gente. Nós estamos falando de negócio, tem que pensar em aprimoramento, nós não podemos pensar em tocar isso de forma amadora, isso não funciona. Isso não funciona, nem nesses momentos de tragédia que nós estamos vivendo, de aperto, quanto quando chegar na bonança também. Não adianta achar que vai funcionar, porque você perde a oportunidade. Questão fundamental, aliança estratégica de longo prazo com as associações, com as cooperativas, com a indústria. Quem tem força de mercado são os supermercados, minha gente. É o varejo. A indústria e o produtor têm que se unir. Isso tem que ser uma junção importante, eu chamo de aliança estratégica para a questão de fidelização do produtor à cooperativa à indústria e da cooperativa à indústria com o produtor. Tem que prover serviço, tem que comprar coletivamente para ele, tem que fornecer insumos de baixo valor e tem que dar assistência técnica. Ou seja, isso tem que ser entendido como sendo duas faces da mesma moeda. elas não existem separadamente. A aliança entre produtor e a indústria cooperativa é fundamental, gente. Enquanto houver luta entre os dois segmentos, a turma da frente vai achar muito bom, vai botar o preço que quiser e vai exigir preço na gôndola. Aqui você quer botar o seu produto, vai ter que dar enxoval, vai ter que fazer isso, vai ter que fazer aquilo. Então, é importantíssimo essa questão da aliança, viu, gente? E vocês têm apoio do governo para fazer isso. Vocês estão bem aparados. Isso é possível ser feito. Isso é de longo prazo, gente. Isso não se constrói de um dia para outro, mas é fundamental. E a outra coisa que eu quero chamar a atenção, que às vezes passa desapercebido, é você saber qual o legado que você vai deixar. Qual o legado efetivamente que você vai deixar. É importante que você pegue seus meninos e mande para a escola para estudar, para ser melhor que você. Traga eles de volta, porque eles vão trazer conhecimento novo, vão trazer informação. Então, é importante preparar a sucessão familiar. Pode me enviar mais um. Então, o que nós chamamos de imperfeição de mercado é o seguinte: o pequeno produtor compra mal e vende mal. É porque ele é ruim de negociação? Não é isso. É porque ele não tem escala. Não se vende um saco de adubo pela mesma quantidade de um caminhão de adubo, uma tonelada de adubo, uma tonelada de ração. Então, esses preços são assim. Então, você vende 50 litros, não é o mesmo preço que quem vende 5 mil. Então, essa questão de escala impacta nessa sua capacidade de negociação. Por isso, e isso torna inviável tecnologias importantes. Então, chama atenção para isso. Essa questão da escala norma, mais uma vez, eu trago de volta a essa mesa. Acesso limitado a crédito, seguro e política. Preparar projetos detalhados é importante, mas é difícil. Veja agora a facilidade que a Secretaria está proporcionando. Vamos aproveitá-la. Isso é fundamental. Dificuldade para atendimento de normas, gente. Norma de qualidade, código florestal, rastreabilidade. Então, você tem uma série de questões que você tem que tratar. Acesso limitado às informações e às tecnologias. O produtor pequeno normalmente tem baixa escolaridade e ainda tem infraestrutura pobre, ruim de estrada, não tem celular, não tem energia. Então, você tem todo um conjunto de forças que tem que ser enfrentadas. E a outra questão é a incapacidade de organizar tecnologias num sistema de produção eficiente e rentável, por conta de todas essas questões que nós falamos até agora. Se você não é capaz de pegar as diversas tecnologias, tecnologia de manejo de animal, de produção de alimentos, se você não organiza nisso num sistema rentável, não tem condição. Mais uma, por favor. Bem, então, aí você tem que responder. Depois botou tanto problema, numa situação de tanta dificuldade, o que que eu vou fazer, minha gente? Primeira questão, gente, fundamental, assistência técnica continuada. O secretário falou que vocês estão montando um sistema, você pode ligar para lá e pedir um apoio, uma ajuda, uma informação, quando você tem uma doença no animal, isso é fundamental, isso é muito importante. Mas aqui eu estou falando de mais uma outra coisa. Eu estou falando que você precisa de orientação permanente, que é diferente, e tem que tratar em aspecto de produção, aspecto do gerencial, da produção de alimento, do manejo alimentar, reprodutivo e sanitário. Então, essa assistência técnica pode ser coletiva. Se você não tem aí na sua região, forme grupos, pegue a sua comunidade, reúna as pessoas, contrate um técnico, divida o custo dessa assistência. Ou se você pode, individual, melhor ainda, contrate um técnico privado. E outra coisa, em qualquer condição, se esse técnico não satisfaz ao grupo, manda embora, compra outro, contrata outro. Isso é fundamental. E aí, eu sei, em Tocantins, vocês têm o Educampo, vocês têm o Balde Cheio, que são experiências exitosas. Então, pode ser aproveitado. Então, isso é fundamental, você ter orientação. Eu estou pensando, gente, não é no momento, eu estou pensando em futuro, estou pensando em estruturação, estou pensando em ganhar dinheiro, eu vou ganhar dinheiro com leite. Então, eu preciso de uma assistência técnica. E assistência técnica tem que me ajudar a fazer planejamento, gente. Não é para apagar incêndio. Para apagar incêndio, eu ligo lá para a secretaria, eles me socorrem de imediato. eu preciso de planejar, eu tenho que estabelecer o objetivo de médio e de longo prazo, 3 a 5 anos. O que, que eu vou fazer nesses próximos anos para bypassar todas as dificuldades que nós aqui elencamos? Então, estabelecer metas anuais que sejam exequíveis. Não adianta querer fazer uma meta que você não vai conseguir. Tem que ser um passo depois do outro. Você tem que ter esse planejamento. Murilo, por favor. Segundo passo, execute o planejado, cumpra rigorosamente o planejado, atenda às recomendações do técnico, discuta com o técnico a dificuldade de implementação, participe ativamente no seu grupo e da comunidade, de tal forma que você possa, no final, fazer de tempos em tempos e faça uma avaliação final do ano, comparando a meta pretendida e a meta obtida. Isso é porque isso é ajuste, gente. Tem que ir ajustando aos poucos, até você atingir aquilo que você definiu como sendo adequado para você. Refine o planejamento. Vai de novo. É assim que nós temos que pensar em termos de futuro. Mais uma, por favor, Murilo, que eu vou dar um exemplo bastante simplório aqui. Imagine que você determine para você mesmo, que você é um pequeno produtor, mas que você quer ter R$3.000 por mês. E você, então, vai dizer, olha, eu preciso fazer, eu estou usando um valor de R$1,46 aqui como o preço do leite, eu já sei que aí o preço de vocês já está mais baixo, mas isso é conjuntural, não esqueça disso. E esses números são só números, eu quero que você entenda, é a dinâmica que eu estou propondo. Normalmente as pessoas planejam, eu quero tanto de litro de leite, quero tantas vacas. Gente, nós temos que planejar dinheiro, isso é negócio. Então, eu quero R$3.000 por mês, estou dando um exemplo aqui. Para mim obter isso, eu vou botar um custo de produção de 1,24 no máximo. Tudo que está em vermelho aqui tem uma implicação lá no biológico. Você está definindo dinheiro que vai ter implicação no biológico. Quando eu falar meu custo de produção não pode ser mais do que isso, eu estabeleci um teto, aí eu tenho que me organizar em termos de manejo sanitário, em termos de manejo do rebanho, em termos de manejo alimentar e reprodutivo, para chegar nisso. Ah, ficou acima, eu tenho que voltar lá e ajustar. Ah, ficou ainda acima, volta de novo. É assim que a gente tem que trabalhar, com meta financeira dizendo isso. Se você pensa que isso é possível, você vai ter 22 centavos num litro de leite de retorno, você vai ter que produzir 13 mil litros de leite e vai chegar lá nos 500 por dia. E aí você fala, olha, eu vou trabalhar com 15 litros por vaca. Novamente, quando você determina ou fala que sua meta é 15 litros por vaca a dia, isso implica no manejo do animal, no manejo sanitário dele, no manejo alimentar dele e na sua produção de alimentos, em como que você vai fazer todos esses tratos. Isso vem, então, escalonando e trazendo desafios para a área biológica, que é a grande complicação, tá? Mas se você não tem esse norte financeiro, qualquer caminho te leva. Você precisa ter um norte. E esse norte é dessa forma. E depois você determina que você quer um intervalo de 4 a 14 meses. Isso é muito sério, porque a hora que você determina esse intervalo de parto, significa que você vai ter também implicações biológicas enormes para trás. Porque se não der 14 meses, você tiver com 15, com 20, com 24 meses, significa que você vai precisar de muito mais animais do que você tem para produzir leite. Eu estou falando com 15 litros de leite, 35 vacas, vai produzir 500. Mas para isso você tem que ter 41, porque 2 meses tem vaca que não vai produzir. Então, aqui, ó, de 35 para 41, são 6 vacas. Com esse intervalo de parto, 6 vacas vão comer, beber, você vai ter que cuidar dela e já não produz nada para você. Então, esse intervalo aqui é fundamental, gente. Tá? Eu não vou perder mais tempo. Murilo, pode me dar mais uma? É o mesmo exercício que eu fiz para 6, mais uma para 12, porque agora eu quero ir para a próxima, por favor, porque são todos os mesmos raciocínios. E então, Murilo, por favor, mais uma. Bem, então, como que nós vamos responder como produzir leite economicamente viável? Primeira coisa que nós temos que ter em mente é o seguinte, leite é para vocacionados, é aquelas pessoas que deliberadamente estão dispostas a enfrentar e resolver problema. Se nós não tivermos com essa determinação, fica complexo. Leite é para profissionais que sabem responder uma pergunta. Eu vou colocar uma pergunta aqui para vocês, que eu quero que você pense ela na sua casa, que você durma com ela e levante respondendo essa pergunta, tá? Murilo, mais uma, por favor. Me responda. Quem é você daqui a 5 anos? Você precisa responder isso para você mesmo. Mais uma, Murilo. Seja protagonista. Planeje e construa seu futuro. O momento é difícil? Muito difícil. Mas não adianta você ficar lá chorando, engano. Você tem que pensar que você é o protagonista da sua vida, que você vai planejar, que você vai construir um futuro para você e para sua família. Me vê mais uma, Murilo. Ganhar dinheiro com leite? Mais uma, Murilo. É possível isso? Simples não é, mas é possível. Tem gente ganhando dinheiro com leite. Acredite. E quero dizer, da coragem de vocês, produtores, de trazer um produto de alta qualidade para alimentar a população. Produtor de leite é sempre um grande herói. E eu, como pesquisador e analista da Embrapa, que sou na área de economia, tenho que tirar o chapéu para a luta de vocês. E eu espero ter contribuído um pouco nesse momento de grande dificuldade. Mas é nessa hora que nós provamos o nosso valor e vamos planejar para que há 5 anos estamos exatamente onde queremos. Murilo, mais uma, que é o meu agradecimento pela atenção e a boa vontade de vocês. Muito obrigado. Nós que agradecemos. E olha, tá o e-mail dele, deixa um pouquinho mais, José. Volta aí, josé.bellini@embrapa.br. Porque está chegando algumas perguntas, e vou aproveitar pelo menos uma pergunta, porque eu sei que nosso tempo está corrido. Perguntaram qual a quantidade de leite mínima que viabiliza a atividade? Então, essa é uma pergunta bastante complexa, porque depende dessas condições que eu estava comentando. Por exemplo, se você tem um preço da ordem que nós colocamos aqui de 1,50, nós temos em Minas Gerais valores um pouco maior. Você vai precisar de, no mínimo, 500 litros para você ter, pelo menos, o custo de oportunidade da mão de obra. Se você tem 3 pessoas ou 4 na família, você tem que ter 3 ou 4 salários, porque senão você se emprega em outro lugar para ganhar um salário mínimo. Então, é importante que trabalhe em escala. Eu recomendo a pessoa pensar e planejar pelo menos 1.000 litros de leite para ficar numa situação de capacidade de ganhar dinheiro. Com 1.000 litros de leite, mesmo com margens apertadas, você é capaz de sobreviver. E o céu tem que ser o limite. Se você obteve 1.000, por favor, planeje para 2.000. Porque é nessa direção que o mundo todo está caminhando. Olha, nós vamos encaminhar outras perguntas para o senhor. Desde já nós agradecemos a sua participação e para que a gente possa também ouvir os outros palestrantes, mas vamos encaminhar perguntas, tá? As que estão chegando aqui, eu tenho certeza que o senhor vai nos responder. Muito obrigada pela participação, tá? Vamos seguir com a programação, pessoal, mas antes eu gostaria rapidamente de mandar um oi especial para todos os secretários municipais de agricultura que estão conectados aqui com a gente, o secretário de Buriti do Tocantins, Augustinópolis, Juarina, Aparecida do Rio Negro, Luzinópolis, um boa noite especial para o grupo de trabalho do Tocantins Conectado. E queremos mandar também um oi especial para todos os presidentes de sindicatos rurais, eles estão presentes na live, na atividade Dois Irmãos, Itaporã, a cooperativa Coafeto de Darcinópolis, Araguatins. Muito obrigada pela participação de vocês. Eu até vou perguntar aqui, a gente pode chamar o Geraldo, ele está disponível, está tudo ok? Geraldo, ele que vai falar sobre oportunidades e desafios da cadeia leiteira. Geraldo, tudo bem? Tudo bem, consegue me ouvir agora? Está excelente o áudio, a palavra está com você. Muito obrigado, boa noite a todos que nos assistem. Primeiramente, eu queria fazer um agradecimento ao secretário Jaime Café, parabenizando pela pelo momento que estão trabalhando aí na Secretaria da Agricultura, estendendo um abraço que eu deixo a ele, ao governador Mauro Carlesse, também deixar um abraço a todos da equipe da Secretaria da Agricultura, como Zé Américo, Nicolau, Érica, todos que nos assistem, os palestrantes, amigos Bellini e o Paulino da Embrapa Casa de Leite, lá de Juiz de Fora, e também o Marcos Pitombo, que preside a Câmara Setorial do Leite, daí do Tocantins. Mais especial ainda, um abraço a todos que nos assistem, sejam produtores ou técnicos, e que nós estamos tendo a chance e a oportunidade de conversarmos, né? Como foi muito bem dito na palestra do Bellini, a quem nós parabenizamos, nós estamos vivendo um momento muito difícil na pecuária leiteira nacional. Não só o Tocantins, mas todos os estados, e podemos dizer todos os municípios brasileiros, já que o leite é produzido em 98% dos municípios brasileiros, vivem um momento muito complicado, um momento delicado, em que a cadeia produtiva do leite vai ter que superar, vai ter que conseguir sair dele e entrar em momentos melhores. Eu deixei uma apresentação, eu gostaria de pedir, Leila, para você colocar, e à medida que vou apresentando, também vou fazendo alguns comentários. A AbraLeite, por quem eu falo nesse momento, a quem eu represento como presidente da instituição, é a Associação Brasileira dos Produtores de Leite, e ela foi fundada em 12 de julho de 2017. É uma instituição extremamente jovem, nós agora estamos no segundo mandato, então é a mais jovem dentre as associações congêneres que podemos citar diversas, muito estruturadas e que trabalham pelas suas classes, como é o caso da AproSoja, da AbraMilho, da Abrapa, do algodão e tantas outras. Por gentileza, pode passar o slide. Ela é composta, a AbraLeite, por 532 sócios fundadores, foram os produtores e parceiros que fundaram a entidade. 25 diretores que são eleitos, como eu disse, começou o segundo mandato agora em janeiro desse ano. Existem 9 conselheiros eleitos, que são 6 membros do Conselho Fiscal, 3 do Consultivo. E hoje, aliás, em final de 2020, até dia 31 de 2020, nós tínhamos 200 representantes estaduais nas 27 unidades da federação. Esse Conselho de Representantes Estaduais, ele é nomeado a cada mandato, e essa nova diretoria que assumiu em janeiro está começando a fazer a nomeação desse Conselho de Representantes Estaduais. Mas dá para vocês observarem a força da entidade pelo número de pessoas que a fundaram, pelo número de representantes estaduais e o quadro de associados, que, como pode ser visto aí embaixo, é um quadro que cresce a cada dia com milhares de associados em todas as unidades da federação, no Distrito Federal e 26 estados. Por gentileza, pode passar. Vamos falar rapidamente da missão da entidade. Tá? Basicamente, aqui é um resumo, ela tem outros itens estatutários, mas nós podemos colocar aqui alguns importantes, como a união da classe, a união entre as entidades e os elos do setor, que é muito importante. O Bellini pôde dizer na palestra que antecedeu a minha sobre a questão da união necessária entre o elo que representa o setor primário, os produtores, e o elo que representa o setor secundário, que são as indústrias de laticínios e cooperativas que possuem laticínios, operam, né, com o beneficiamento de leite. E eu iria mais um pouco além, Bellini. Os 3 setores têm que sentar à mesa para que a cadeia possa desenvolver. E isso faz parte do nosso trabalho. A AbraLeite prega essa união não só entre os produtores, mas também entre as entidades de classe, que são do nosso setor, que também representam os produtores, as cooperativas, como também os outros elos da cadeia, que são os industrializadores, laticínios e também a rede de distribuição de atacado e varejo. Segundo ponto, poderíamos citar a criação de políticas públicas para a pecuária leiteira. É o que nós trabalhamos dia e noite em Brasília, desde a Constituição há 3 anos e meio atrás, pois isso é necessário, sempre foi necessário, e a AbraLeite ajuda muito nesse sentido e trabalha junto aos órgãos públicos aqui, dos três poderes em Brasília, porque este é o caminho. É um caminho lento, são missões difíceis, mas a gente precisa de ter força, união, para que isso seja realmente levado a cabo, seja conseguido aquilo que a gente precisa. Um outro ponto é a defesa dos produtores e seus produtos. É difícil pensar e imaginar isso, mas nós temos que nos defender e defender aquilo que a gente produz. E o agro precisa se comunicar muito melhor, nós precisamos trabalhar isso muito dentro de todo o nosso agronegócio, dentro de todos os elos da cadeia agropecuária como um todo, e não é diferente para a cadeia leiteira. Nós precisamos mostrar para o Brasil, para nossos consumidores e para o mundo, que nós produzimos preservando o meio ambiente, nós produzimos com bons tratos animais, nós temos que nos defender da melhor maneira, que é mostrando para as pessoas, para aqueles que são nossos possíveis consumidores ou nossos consumidores, ou até aqueles que deixaram de consumir nossos produtos, o que nós fazemos, com o zelo que nós fazemos, ou seja, nós produzimos com uma extrema preservação de meio ambiente, com bons tratos animais, que a gente tem práticas, adotamos práticas corretas e que nós merecemos o respeito necessário. Nós, produtores, a nossa cadeia como um todo, precisa se defender e mostrar isso cada dia mais. Continuando, a promoção do leite e derivados é um trabalho que é muito difícil, porque é um trabalho oneroso. A gente tem feito esse trabalho desde o início da entidade, mas o setor como um todo precisa desenvolver, e a gente vem trabalhando para que isso aconteça. Todos os elos da cadeia, o setor todo, a cadeia leiteira como um todo, precisa promover melhor o leite e os derivados, até para que essa promoção, como eu disse no item anterior, seja melhor do que ficarmos só defendendo. A gente precisa divulgar cada vez mais a parte boa, as matérias boas, as notícias boas, e fazer até um dever de casa. Dentro da nossa cadeia, nós precisamos parar de divulgar matérias negativas, notícias negativas, fake news. Então, isso é um dever de casa para todos, não é só para uma instituição ou para um elo do setor. Para todos que vivem da cadeia produtiva do leite, para todos que vivem nela, nós temos que ter uma mudança de comportamento para que a promoção seja no dia a dia, nas nossas vidas, com os nossos vizinhos, nossos familiares, nossos amigos, os colegas e amigos dos nossos parentes, filhos, para que nós tenhamos força para mostrar cada dia mais o lado bom da nossa atividade, o lado bom do nosso produto, leite e seus derivados, que são maravilhosos para o ser humano em todas as fases da vida e recomendáveis ao ser humano em todas as fases da vida, exceto naquele período de amamentação do recém-nascido. Continuando, aumentar o consumo interno e exportações, essa é uma fórmula difícil que tem que ser encontrada, porque com esse aumento, tanto do consumo interno quanto das exportações, nós vamos ter um melhor equilíbrio na cadeia e vamos viver momentos menos difíceis que vivemos hoje. Eu poderia incluir nesse item também que combater as importações predatórias de lácteos, não só leite em pó como queijos, também faz parte dessa missão e deve ser incluído nesse slide, nessa apresentação, porque a gente sempre volta a esse problema como estamos vivendo de agosto de 2020 para cá. Isso já aconteceu outros anos, acontece há anos na cadeia produtiva do leite, em que importações irresponsáveis, predatórias, em surtos, em momentos inapropriados, manipulam de uma forma absurda o mercado, principalmente em relação ao preço pago ao produtor. E isso é altamente condenável. Eu quero deixar claro que nem a AbraLeite, nenhuma instituição que representa os produtores é contra as importações de leite, mas nós somos contra importações predatórias, surtos de importações que prejudicam, que são utilizados para manipulação dos preços pagos ao produtor. Continuando, incentivar a qualidade, a sanidade e a produtividade. Isso foi um pouco dito na palestra anterior, mas isso é um trabalho constante que os órgãos públicos precisam desenvolver. Nós precisamos cada vez mais ter assistência técnica, cada vez mais poder que o poder público possa ajudar os produtores nesses quesitos, a cumprir instruções normativas que já existem, outras que virão, mas a gente entende que incentivar a qualidade, a sanidade dos rebanhos e a produtividade é papel, é missão, é objetivo da nossa Associação Brasileira dos Produtores de Leite também. um resultado rápido do que se espera com essa missão da AbraLeite é uma cadeia produtiva do leite organizada, com um produtor de leite forte, com eficiência no que faz e viabilidade econômica no seu negócio. Próximo slide, por gentileza. Mecanismos de atuação da AbraLeite. Nós, a entidade, trabalhamos com cobranças constantes e proposições ao governo federal. É onde estão aquelas políticas públicas que eu comentei no slide anterior. Entendam que cobrança constante e proposições não são críticas. A cobrança, ela é necessária, o governo precisa fazer, o governo precisa cumprir com aquilo que foi prometido, e nós também temos que estar sempre propondo, levando ideias, levando proposições para que a gente possa contribuir com a melhoria das políticas públicas e que possamos fazer com que essa melhoria chegue à cadeia como um todo, mas, sobretudo, à classe mais desfavorecida, que são os produtores de leite nesse Brasil gigantesco, né, um Brasil continental, onde se produz, como eu disse, leite em 98% dos municípios e em 27 unidades da federação, com 1.200.000 propriedades produtoras de leite, sob todas as circunstâncias, com uma heterogeneidade enorme, desde o extrativismo até a produção altamente tecnificada, com pequenos, médios e grandes volumes. Continuando, dentro do mecanismo de atuação, acompanhamos, né, fazemos o acompanhamento e proposições de leis federais desde de quando começamos, em agosto de 2017. Então, por que acompanhamos? Porque há projetos de lei que são desastrosos à nossa cadeia. Então, nós não acompanhamos somente os bons, aqueles que são desejo da nossa classe, ou que foram até idealizados pela própria AbraLeite e solicitados a parlamentares, a própria frente parlamentar da agropecuária, mas também nós acompanhamos aqueles que podem ser ameaça ao nosso setor, ameaça à nossa cadeia produtiva do leite, e volto a repetir, sobretudo, a classe produtora de leite. Também trabalhamos, como forma de mecanismo, as relações comerciais com os elos da cadeia. É aquilo que eu já comentei, nós precisamos evoluir nessa conversa, precisamos sentar mais à mesa. O setor vai precisar de ter contratualização, uma segurança mútua e um respeito mútuo entre os elos do setor. Continuando, uma campanha promocional de leite e derivados, também é um trabalho, como eu já disse, extremamente difícil pelo custo o custo que existe para sua implementação, mas isso deve ser trabalhado da maneira que for conseguido cada vez mais. Continuando, novos nichos de mercado, nós trabalhamos muito e conseguimos a regulamentação. A AbraLeite trabalhou, quando eu digo nós, é a entidade, a Associação Brasileira dos Produtores de Leite, trabalhou firmemente para regulamentar o leite A2 no Ministério da Agricultura, e conseguimos, também trabalhamos desde o início da lei do selo Arte, desde lá da Câmara dos Deputados, quando nós acabamos de montar a entidade em julho de 2017, na aprovação dentro da Câmara dos Deputados, na aprovação no Senado, trabalhamos fortemente para que a sanção presidencial ocorresse. Na época, o presidente Temer tinha recomendações que isso não fosse, que esse projeto de lei na época não fosse regulamentado, e nós conseguimos fazer todo aquele lobby positivo que é necessário para que se tornasse lei. Também damos exemplos aqui dos orgânicos, onde nós trabalhamos firmemente, inclusive essa semana tivemos reunião com a ministra e as pessoas, os produtores e entidades do setor de orgânicos, em que nós atuamos firmemente, porque são nichos importantes de mercado. Eu poderia incluir aí também nesse item a regulamentação conseguida pela AbraLeite em outubro de 2019, dos vitelos, que são os bezerros filhos das matrizes leiteiras, que hoje é possível, através de uma instrução normativa conseguida pela AbraLeite no Ministério da Agricultura, em que corrigia falhas de uma legislação antiga e que obrigava que os vitelos fossem alimentados exclusivamente com leite. Nós conseguimos mudar a redação com a nova instrução normativa, que viabiliza a alimentação também com fibras, pode ser pastos, pode ser silagem, feno, qualquer tipo de fibra, e não exclusivamente com leite. Também regulamentamos a comercialização e a exportação. Isso é uma maneira de trazer mais agregação de valor à atividade leiteira para que os produtores de leite possam, no futuro, esperamos que breve, começar a comercializar os seus machos, que geralmente são problemas na propriedade leiteira, mas passar a ter com eles mais uma fonte de recurso. Continuando, abertura de mercados, isso foi muito feito por esse novo governo, a ministra da Agricultura trabalhou muito, mas ainda não se conseguiu os resultados das exportações necessários, mas é um primeiro passo e que foi conseguido com esse atual governo, muitos novos mercados foram abertos em todo o mundo, todo o planeta. Continuando, contrapor ativistas radicais e veganos que combatem lácteos. E melhor que contrapor ou combater é o que eu já disse, trabalhar com boas informações, utilizar a força que a cadeia tem, já que existem 20 milhões de pessoas envolvidas dentro da cadeia produtiva do leite, tanto em todos os setores do leite, desde a produção, passando por transporte, industrialização e comercialização. Continuando, contrapor ativista, já falei, o próximo é regulamentação da atividade, que está dentro daquelas políticas públicas que já foram faladas. Isso aí vale para uma série de trabalhos que são feitos e pleitos que existem no governo federal. Por gentileza, pode passar o slide. E agora a gente vai caminhando para o final, com os dois últimos slides, que é mais para reflexão das pessoas que nos ouvem. Quais são os desafios que a gente poderia enumerar? Alguns dos desafios. Um deles, que é um grande desafio, que a gente trabalha desde o primeiro dia e foi o primeiro apresentado anteriormente como objetivo, como missão da entidade, e ele é um grande desafio, que é unir o setor, é a união do setor, a união das pessoas que trabalham no setor, sobretudo os produtores de leite, a união das entidades e dos elos da cadeia produtiva do leite. Um outro desafio, competitividade para exportações. E nessa competitividade a gente pode colocar a qualidade, a sanidade, o preço do nosso leite. E no preço, vocês entendam, desde o custo de produção nas propriedades, passando pelo custo de industrialização e o preço final, para que a gente seja competitivo perante o mercado internacional, competindo com países mais competitivos que têm uma condição de produção mais barata do que o Brasil. Lembrando que o Brasil tem um custo, o Brasil, que viabiliza muito a nossa atividade. E por isso nós temos ações pontuais para tentar cada dia mais abaixar esse custo de produção e conseguirmos adquirir uma forma de equilibrar aqui dentro do nosso setor interno, do nosso mercado interno, mas também podemos começar a exportar em volume lácteos no futuro próximo. O aumento do consumo interno é um desafio que cada um de nós pode trabalhar a cada dia, seja conversando, falando bem do leite, divulgando matérias boas nas redes sociais, matérias que falam a verdade sobre esse alimento maravilhoso que é o leite e seus derivados. Eficiência na produção, isso é muito importante, seja pequeno, médio ou grande, quem não produzir com eficiência não vai continuar na atividade, não vai conseguir sobreviver, e não é só no leite, em qualquer atividade desenvolvida, seja inclusive fora da agricultura, seja fora do setor primário. Pode ser na indústria, pode ser no comércio. Essa é uma palavra, eficiência é uma palavra base para um negócio. E o produtor tem que entender que a propriedade dele, o negócio dele, é e deve funcionar como uma empresa visando lucros. E para isso precisa ter eficiência no seu negócio, mesmo que com a ajuda necessária que existe, né, por parte dos governos estaduais, federais, seja na parte de assistência técnica, seja na parte de dar melhores condições para que o setor se desenvolva. Continuando, viabilidade dos pequenos, médios e grandes, isso é um desafio grande, até os grandes são desafiados, mas a gente tem que lembrar que os pequenos e médios que não se adequarem, não conseguirem agregar valor, não conseguirem mudar a forma que estão trabalhando, provavelmente não vão ficar na atividade, pois isso aconteceu no mundo inteiro, isso aconteceu nos países que produzem leite no mundo inteiro. Então, há necessidade de que o pequeno consiga crescer sua produção e ter escala, se ele não tiver condições de fazer isso, que ele agregue valor. Ouvir como a gente ouve, o absurdo de, no estado do Tocantins, estar se pagando R$ 1,20 para a classe produtora de leite, por um litro de leite, isso nos preocupa cada dia mais. Então, o governo deve tentar incentivar, através, por exemplo, da lei do selo Arte, que precisa cada dia mais do empenho, não só do governo federal, mas dos governos estaduais, para que isso seja, rapidamente, mais um aliado para os pequenos produtores. Lembrando que 175 mil famílias produzem queijos no Brasil, queijos de forma artesanal, e que nós temos nada mais do que 20 estabelecimentos, ou 20 propriedades, ou pouco mais que isso, no Brasil inteiro, que conseguiram até agora o selo Arte. Estados produtores, como é o caso de São Paulo, só tem uma propriedade certificada até esse momento. Podemos citar também o Mato Grosso do Sul, apenas uma. O estado do Pará, com a ilha de Marajó, onde tem muitas queijarias de leite de búfalo, só tem uma também. E por aí a gente vê como que isso precisa ser trabalhado, precisa ser implementado, e até a AbraLeite trabalha muito com os estados. Deixamos aqui essa deixa para que o secretário Jaime conte com a nossa ajuda no que for preciso, e que precisa ser desenvolvido isso no estado do Tocantins, como em todas as outras unidades da federação. Continuando, a viabilidade, perdão, a imagem é um assunto muito complicado, eu já disse lá atrás, mas é um desafio nós mostrarmos a origem, mostrarmos os bons tratos, mostrarmos como nós preservamos o meio ambiente. Essa questão de divulgar positivamente a nossa imagem é um grande desafio. E, por fim, problemas estruturais e custo Brasil. Tá? Isso é um assunto que não depende dos produtores. Os produtores podem cobrar, as entidades do setor devem cobrar, mas é um problema estrutural que o governo federal e os governos estaduais, também municipais, precisam melhorar cada dia mais. Dentro disso, eu poderia colocar, na parte estrutural, a falha de energia elétrica que nós temos em todas as unidades da federação. Poderíamos colocar também como estrutural a baixa qualidade das nossas vias de rodagem. Em relação ao custo Brasil, são impostos demais, impostos em cascata, um custo terrível de produção, principalmente em relação à mão de obra, à CLT, né, a consolidação das leis trabalhistas, fazem com que os nossos colaboradores recebam pouco e que nós, produtores, nós, empregadores, paguemos muito. Esse é um problema sério em que o Brasil como um todo sofre, não só a cadeia produtiva do leite, mas todas as atividades empreendedoras. Por gentileza, mais um slide, para nós podermos concluir. Aqui são as oportunidades que nós precisamos de estar sempre atentos, porque isso pode ser até um fator motivacional para as pessoas que trabalham na cadeia produtiva do leite como um todo. Nós temos disponibilidade e preços de terras. Eu retiro o final, que está grãos, porque esse slide, essa apresentação, é do dia 15 de outubro de 2019. Então, eu gostaria que vocês desconsiderassem grãos, porque os grãos hoje é um grande problema dentro da cadeia produtiva do leite, já foi dito na apresentação anterior, com preços exorbitantes, são commodities que estão sendo altamente exportadas e que hoje é um dos maiores problemas da cadeia produtiva do leite e das outras cadeias de proteína animal. Então, mas a parte de disponibilidade e preços de terra no Brasil torna ele mais competitivo com os outros países produtores de lácteos, grandes exportadores como Nova Zelândia, Alemanha, Estados Unidos, que possuem valores de terra muito mais altos, de disponibilidade muito menores. Outra oportunidade que nós temos no nosso setor é que nós podemos produzir, a nossa produção, ela é sem sazonalidade. Nós temos condições climáticas e naturais propícias para que a gente possa produzir 365 dias por ano, e não como a Nova Zelândia, que passa um bom tempo, um bom período do ano sem produção por causa de problemas de clima, problemas com neve, com baixas temperaturas, e que nós não temos isso em nosso país. Também não temos furacão, maremoto, terremoto, que afligem outros países que sofrem muito com esses problemas drásticos. Nós temos seca, sim, períodos de seca, mas não chegam perto do que esses países de clima frio passam. Possibilidade de aumento de consumo per capita, isso é uma oportunidade. Se nós estamos com 172 quilos de lácteos, ou transformando em litros de produtos, transformando em litros de leite por pessoa ano, ou seja, 172 litros de leite per capita ano, nós temos condições de crescer muito. Lembrando que alguns países da Europa, como França e Suíça, têm um consumo de 320, 340 litros, é o dobro do que o Brasil consome. E nós temos países mais pobres do que a França, do que a Suíça, e que têm 200, 300 litros per capita de consumo. Então, nós temos aí um fator de crescimento grande e alguns derivados lácteos podem contribuir muito com isso, principalmente os queijos, onde você conseguiria, nós conseguiríamos no setor, um aumento de consumo por pessoa ano muito grande. Lembrando que isso depende não só da cultura do consumo, mas depende também da questão de mercado e que nós precisamos ter estabilidade para que isso aconteça. A possibilidade do aumento de eficiência na produção, de podermos aumentar nossos índices, nossas médias e nossos resultados, que são passíveis de muita melhoria. Média matriz, média de produção por matriz, por dia, média de produção por hectare, por propriedade, por produtor, são todos números que precisam ser muito incrementados, e isso para nós é uma oportunidade de crescimento da nossa cadeia produtiva do leite, com essa melhoria, com essa eficiência, que isso vai ser necessário dia após dia. Nós observamos que isso é uma condição mais do que necessária para a permanência daqueles que produzem leite na atividade e daqueles que industrializam leite. É bom lembrar que nós temos uma cadeia muito heterogênea, e onde nós temos, como eu já disse, 1 milhão e 200 mil propriedades produtoras e milhares de laticínios e cooperativas, que também são um setor com heterogeneidade, desde pequenos estabelecimentos a grandes estabelecimentos, inclusive multinacionais. Continuando, o advento da terceirização, isso é uma oportunidade que nós temos ainda no setor e que no Brasil existem pouquíssimos casos. Podemos citar, por exemplo, a terceirização da recria de fêmeas, ou a terceirização da recria dos vitelos, a terceirização da produção de alimentos, como é o caso das silagens, e tantas outras terceirizações que nós observamos há algum tempo nos países mais desenvolvidos, como Canadá e Nova Zelândia. A agregação de valor com os nichos de mercado, isso é uma grande oportunidade, porque ainda é incipiente. Nós temos em torno de apenas 130 produtores de leite orgânico no Brasil. Nós temos, como eu disse, 175 mil famílias de produtores de queijos artesanais no país, e nós podemos crescer muito esse número justamente com aquele número grande de pequenos produtores que temos. São 400 mil da agricultura familiar que tem o Pronaf, que estão dentro do Pronaf, existe que possui aptidão, né? E esse pessoal, também como outros pequenos produtores que não são da agricultura familiar, tem por aí, na agregação de valor, a condição de permanência na atividade, agregando valor com queijo, com requeijão, com qualquer outro produto artesanal, com orgânico e com outros que possam surgir, inclusive o próprio leite A2. Continuando, potencial de aumento de consumo. Isso não é um potencial só aqui do Brasil, é um potencial dos continentes. Nós temos visto, inclusive, o aumento de consumo da Ásia, e nós precisamos entender que isso é oportunidade para nós, desde que a cadeia esteja organizada, que nós possamos começar a usufruir desses mercados, como outras cadeias nacionais de produção já usufruem, já exportam em grande escala, inclusive as de proteína animal, como frangos e carnes diversos, como bovina e suína. Por fim, eu diria para vocês que as recentes aberturas de mercados são oportunidades do setor, porque, primeiramente, nós temos que ter protocolos e condições de fazer as exportações, e depois ter o produto competitivo para fazer chegar nesses mercados abertos. Então, isso também é considerado oportunidade do setor, mesmo que não seja a curto prazo. Quero dizer que esse slide das oportunidades tem itens de curto prazo, médio prazo e longo prazo. Próximo, por gentileza. Próximo slide, por favor. Por fim, eu vou fazer aqui um convite, é certo que a entidade deveria fazer um convite e dizer quem pode filiar a Associação Brasileira dos Produtores de Leite. Nós temos categorias distintas dentro da entidade e nós convidamos a todos que nos assistem para que possam fazer parte, sejam eles produtores e criadores, que é a principal categoria dentro da AbraLeite, sejam técnicos, estudantes de ciências agrárias e biológicas desde que tenham mais de 18 anos, os técnicos entendam, técnicos agrícolas, zootecnistas, agrônomos, engenheiros agrônomos, né? Médicos veterinários, etc. As entidades do setor, nós temos diversas entidades filiadas, como associações, sindicatos, federações e cooperativas, são todos bem-vindos e tem a categoria específica para cada um desses itens. E, por fim, os parceiros diversos, empresas do setor, prestadores de serviços, pessoa física e jurídica, que se consideram membros da cadeia produtiva do leite do Brasil. Nós temos na AbraLeite uma contribuição associativa que é opcional, ou seja, paga quem quer, e que é um valor muito abaixo de meio salário mínimo por ano. São apenas R$ 470 reais por ano e que a pessoa pode optar por pagar em 4 parcelas de 125, ficando parcelado em 500. Aqueles que não puderem contribuir ou não quiserem ser contribuintes, eles não pagam nada e a opção é feita no momento do preenchimento da ficha. Todos que puderem visitar nosso site, abraleite.org.br, conseguirão as informações necessárias e é muito fácil se filiar à entidade, que pode ser de forma virtual, enviando um e-mail ou um WhatsApp para a entidade. O próximo slide, por gentileza, para deixar um contato e um agradecimento. Aqui fica, para quem quiser tomar nota, o nosso site, o e-mail institucional da AbraLeite, abraleite@abraleite.org.br, e um contato de telefone da equipe AbraLeite. Eu quero aqui agradecer a todos que nos assistiram, mais uma vez agradecer o convite feito pela Secretaria da Agricultura, em nome do secretário Jaime Café, eu agradeço a toda a sua equipe e toda a equipe do governador do estado, do Carlesse. Nós já estivemos pessoalmente em outras épocas presentes aí no Tocantins, em grandes feiras e grandes eventos com vocês, e fica aqui um desejo para que em breve a gente possa estar pessoalmente com vocês aí no Tocantins, que essa pandemia passe o mais rápido possível, com fé em Deus nós vamos acreditar que isso vai acontecer, para que a gente possa ter os nossos eventos, não só virtuais, mas presenciais. Agradeço e fico à disposição, deixando um abraço a todos que nos assistem. De boa noite, um abraço de toda a equipe da AbraLeite. Muito obrigada, Geraldo, pela sua participação. Algumas perguntas serão feitas posteriormente por causa do adiantado da hora. Mas já respondeu, as pessoas estavam realmente interessadas em saber como se filiar e o senhor já deu o recado geral aí para todos que têm interesse. Muito obrigada pela sua participação e até um próximo encontro, porque esse assunto vai ser ainda muito mais debatido com a participação da AbraLeite. Muito obrigada, uma boa noite. Boa noite, nós que agradecemos. Bom, a gente quer também aqui agradecer a participação de todos os técnicos do Ruralins, sempre parceiro e presente nos nossos eventos. Também queremos cumprimentar os secretários municipais de Santa Rita, Axixá, mandar um grande abraço também para Pium. Muito obrigada pela participação de vocês. E rapidamente eu já vou convidar para estar conosco o Paulino José, ele que vai nos falar sobre alternativas viáveis de ensilagem capim capiaçu. Já gostaria de convidá-lo a entrar. Ele que é engenheiro agrônomo, assistente técnico, tem mestrado em fitopatologia, é sim alguém que está sempre nos atendendo e participando junto conosco, é um grande pesquisador da Embrapa e está participando com a gente nesse momento. Seja bem-vindo, Paulino. Boa noite, a palavra está com você. Boa noite, Leide. Eu gostaria de agradecer o convite da SEAGRO, né, para a gente estar aqui conversando com vocês nessa noite, né, nesse evento. Cumprimentar o nosso secretário, o Jaime Café, né, cumprimentar Cláudio Saião, o Geraldo, que acabou de falar, parabenizá-lo, o José Luiz Bellini, nosso companheiro de labuta aqui também, parabenizá-lo pela fala, né. Cumprimentar os colegas Romão, né, o André, o Murilo, o administrador, né, a Laura, né, e agradecer essa oportunidade da gente estar falando mais uma vez para vocês aí. Vocês conseguem ver? Está compartilhado? Está ótimo, Paulino. Bem compartilhado. Então, toquei eu que vou comandar, né? Vai ser diferente daquele do Bellini que o Murilo passava para ele, não é isso? Isso, fica à vontade. Pessoal, nós vamos falar hoje de BRS Capiaçu, né, que é uma cultivar de alto rendimento para a produção de silagem de baixo custo. Né? Desculpa, Paulino, te cortar, mas se quiser, você pode fechar a sua câmera, que aí fica só a tela dos slides, tá? Só um instante. Lá embaixo do lado do... Deixa eu voltar. Não, você... Ok. Ok? Sim, ok. Ok. Então, pessoal, a BRS Capiaçu é o cultivar de alto rendimento para a produção de silagem de baixo custo. O grande problema de leite, já viram nas duas falas, né, é o custo de produção. Aí a gente sabe que mais de 50% que o leite entra pela boca, né, e mais de 50% do custo de produção de leite é de alimentação. E o alimento mais barato, pessoal, para produzir leite é pasto. Né? E BRS Capiaçu não é para pasteiro, é para corte, para silagem, porque nós não temos pasto o ano todo. Em algumas situações onde se pode se usar irrigação, dependendo do tipo de capim que a pessoa trabalha, ele pode ter pasto o ano todo, mas em grande parte do Brasil não, nós temos muito pasto no verão, e depois nós temos um período de escassez. E esse período de escassez nós precisamos complementar, suplementar com o volumoso, né? E o Capiaçu entra aí, volumoso, de boa qualidade, alta produtividade, e que nos permite baixar o custo de produção. Ele pode ser também utilizado verde, como a gente vai ver no decorrer da minha fala, durante o ano todo, ajudando a aumentar a nossa capacidade de suporte do nosso pasto. Então, se eu dou um pouco de comida de boa qualidade, esse volumoso, eu consigo produzir esse volumoso com um custo bom também, um custo baixo, eu aumento com isso a capacidade de suporte da minha pastagem. Eu posso trabalhar com um pouco mais de vaca, né? Eu gosto de trazer essa lâmina para ilustrar, pessoal, é o tempo, né, que se gasta para lançar um material dele. Observe vocês que a gente começou a trabalhar com esse material em 92, né, e lançamos esse material em 2016. Então, a pesquisa para botar é uma coisa demorada, né? Então, são muitos anos de pesquisas, anos de avaliações para a gente ter um produto desse no mercado. Então, a pesquisa trabalha muito tempo para lançar. Gosto de trazer também essa lâmina para mostrar que esse produto, BRS Capiaçu, foi testado, foi avaliado em todo o Brasil, do sul ao norte do país, né? Logicamente, com apoio de universidades, apoio de instituições estaduais de pesquisa, com outras unidades da Embrapa, né? Então, nós testamos esse material em todo o Brasil. Trago aqui algumas características desse material. O primeiro dela é esse elevado potencial produtivo, torceiras eretas e densas, que permite, né, que facilita a colheita mecanizada, uma boa tolerância ao tombamento, quando eu comparo com os outros capins, elefantes que a gente tinha no mercado, né, a facilidade da colheita mecânica, eu já falei lá, florescimento tardio, né, eu gosto de fazer aqui, um parênteses aqui, fazer uma pequena discussão nesse item de florescimento, é que o Capiaçu, pessoal, floresce sim, tá? Ele tem florescimento tardio, mas ele floresce. E a gente, eu, de vez em quando eu recebo algumas consultas onde o pessoal fala, o capim não é Capiaçu porque ele floresceu. O Capiaçu floresce, é um conjunto de fatores que faz o capim florescer, mas não, depende da época que você corta ele, depende da época que você planta, coincide com a época seca do ano, né? e nas regiões onde esfria um pouco mais também, isso acelera esse florescimento, mas ele floresce. Tem anos que pode acontecer de não florescer. A ausência de pelos é uma outra característica que eu boto até aqui um parênteses, aqui uma interrogação, porque o capiaçu, pessoal, ele apresenta pelos, menos pelos do que os outros materiais. Então, se a gente for pensar naquele pelo que ele tem, que pinica a gente, que sapeca a gente quando a gente está trabalhando com ele, ele tem muito menos que os outros, né? E eu chamo a atenção aqui o seguinte, um capim, um BRS Capiaçu, que se desenvolve, que cresce no verão, tem menos pelo do que o capiaçu que se desenvolve no período seco do ano, tá? Então, às vezes, o meu não é capiaçu porque ele tem muito pelo. Determinado, se ele for na época seca do ano, ele vai ter mais pelo também. Aqueles brotos vigorosos que saem no meio da torceira ali, agosto, setembro, também apresenta muito pelo no início, mas depois a gente não vê mais esse pelo, né? O pessoal, às vezes, fala, não é capiaçu. Como é que eu sei que o meu material é capiaçu? Vocês têm aí, na secretaria, uma vitrine, aí, uma área de produção de muda, né? É uma unidade demonstrativa que, sabidamente, é BRS Capiaçu. Então, se o material saiu de uma área, de uma unidade, né? A gente tem essa certeza e também se ele foi adquirido de um viveirista credenciado. Nós temos uma relação, né? Nós temos aí mais de 10 viveiristas credenciados hoje para comercialização de mudas de capiaçu, né? São credenciados no Talmapa e Embrapa, né? Na nossa página, você pode conseguir, entrando na página da Embrapa AbraLeite, você consegue essa relação. Adaptação a diferentes tipos de solo e clima. Chama atenção aqui o seguinte, capiaçu, pessoal, é um capim-elefante. É o capim da mesma família do Camerun, do napier, do mineirão, do napier roxo, né? Então, onde esses outros capins vão bem, o capiaçu vai bem também, tá? Versatilidade de uso, eu falei no início da minha fala, ele pode ser utilizado como silagem ou picado verde mais novo, aí, com 60 ou 70 dias, né? Uma outra característica muito importante que ele tem é a tolerância ao estresse hídrico. Quando a gente compara ele com os outros materiais, né, a gente observa que ele sente, por último, a falta d'água, né? Então, às vezes, ele atravessa o período muito mais tranquilo do que os outros capins de elefantes que a gente tinha no mercado. E essa característica é uma grande vantagem também em relação ao milho em regiões com risco de veranico. Imagina um veranico aí, na fase inicial do desenvolvimento da cultura do milho, onde vai se definir as linhas de grãos que a espiga vai ter, ou então na época do florescimento, né? Então, o capiaçu, ele passa por isso muito mais tranquilo, né? Sem problema nenhum. E o grande diferencial do capiaçu em relação aos outros capins-elefantes que a gente tinha, né, até então, é seu elevado teor de carboidrato solúvel. O que é isso? Isso é açúcar. O que isso faz? Isso facilita a fermentação e dá condição da gente fazer uma boa silagem com capiaçu. Então, nós tínhamos capim-elefante antes do capiaçu e nós temos o capiaçu agora. Então, fica aquela silagem de capim-elefante não presta. Com o capim BRS Capiaçu, a coisa é diferente. Você ensila o capiaçu, rapidamente o pH baixa de 4, a fermentação de boa qualidade, nós temos uma silagem de altíssima qualidade e altíssima aceitação pelos animais, tá? Então, fique muito claro para vocês, capiaçu é diferente de todos os capins elefantes que a gente tinha até então, porque ele tem mais carboidrato solúvel do que os outros, o que facilita a fermentação na hora que a gente faz esse laje. Eu gosto de trazer esse quadro aqui, o comparativo, onde a gente compara Mineiro e Camerun, né, onde a gente vê a produção de matéria seca do Capiaçu maior do que dos dois, a percentagem de folha é maior do que os dois, a proteína dele é maior do que os outros dois, os materiais que a gente tinha, né? Então, a fibra menor, né? Então, você pegar a digestibilidade também muito boa. Então, ele se destaca em relação a isso. Capineira, silagem ou picado verde e também na produção de biomassa energética. Tem o pessoal que está fazendo carvão, por exemplo, na Bahia, tem uma grande fazenda que tem utilizado, mas o nosso caso especificamente aqui é silagem de picado verde. Gosto dessa lâmina. Essa lâmina aqui, quem nos auxiliou, esse material está no nosso comunicado, que é o colega Bellini, né? Mas aqui é muito claro, onde a gente traz o diferencial quando a gente compara 3 colheitas ao ano do Capiaçu, que a gente consegue aqui na nossa região, né? Na região da Zona da Mata, essa região que chove um pouco mais, a gente consegue isso, comparado com 2 colheitas de milho, safra e safrinha, cana, né, uma colheita, e o sorgo, a colheita principal e a rebrota, a gente observa que a produção de matéria seca do Capiaçu é muito maior quando a gente compara com essas outras 3 opções. Quando a gente vai para o custo da tonelada da matéria seca, desse material também, é o que chama a atenção. Aqui está o diferencial. Ele é mais barato do que as outras opções. A proteína, a quantidade de proteína produzida por hectare ano com o Capiaçu é maior do que a gente consegue no hectare de milho, muito maior do que no hectare de cana e maior do que no hectare de sorgo. O custo dessa proteína é muito menor. Observe que nós temos esse custo dessa proteína em torno de R$ 2.500 essa tonelada, né? O milho R$ 4.500, a cana passa de R$ 11.000, né? O sorgo R$ 3.800. Então, esse é um diferencial também muito grande. Quando a gente vai para a NDT, ele tem menos do que milho, mas quando a gente veja pela produção, ele também produz mais NDT, mais energia por hectare do que as outras 3 opções. E o custo que importa também é o NDT mais barato quando a gente compara com as outras opções. Época de plantio, região sul e sudeste de vocês aí também, né? Início das chuvas, até meados e meio de chuva, né? Se você, nessa situação de Tocantins, onde a gente não tem problema de frio, se você tiver irrigação, você pode plantar esse bicho o ano todo, né? E não vai ter problema, né? Botou água, ele vai sair. Material propagativo, pessoal, chama atenção, são os colmos, né? Colmo seccionado, distribuído no sul. Às vezes a gente recebe alguma consulta sobre semente, tem semente de Capiaçu sendo vendido. É colmo, pessoal, não é semente. A semente de Capiaçu, quando ele floresce, aquela semente nasce, ela germina, né? Só que ela não deve ser utilizada, porque ali vai sair de tudo, né? Vai sair planta boa, planta ruim, vai sair de tudo. O colmo é o que a gente fala, é um clone. Você vai estar plantando, daqui a 50 anos você está plantando o mesmo capim. Então, ele deve ser, utilizado, ele deve ser replicado através dos colmos. Espaçamento. Esse espaçamento é dependente do tipo de trato que nós vamos dar nesse bicho. Eu vou cortar... aqui eu não me preocupo nem com a colheita, né? Então, se eu vou fazer o corte manual 80 a 1 metro, né? O que esse espaçamento me facilita em relação a esse mais amplo? Questão de controle de planta daninha. Ele fecha mais rápido, eu vou ter uma tranquilidade um pouco maior. Agora, a colheita mecânica, ela deve ser um espaçamento um pouco maior, né? Mas, principalmente, pessoal, esse espaçamento chama a atenção dos senhores, ele é importante na hora de eu fazer o trato cultural, muito mais importante. Vocês vão ver um pouco mais na frente, eu vou fazer adubação de cobertura, esse material está com 50 centímetros. Se o meu trator pisar na linha, aí vai acabar com a minha lavoura. Então, eu tenho que ter a preocupação, principalmente se eu vou fazer esse trato cultural, fazer essa distribuição do adubo de cobertura com um trator. O rodado não pode passar em cima. Tá? Então, nós vamos mostrar mais na frente uma lâmina, onde eu tenho um endereço de um filme que a gente fez, uma matéria que a gente fez com a Emater aqui de Minas, onde a gente fala do plantio do BRS Capiaçu. São 8 minutos de filme, né? Daí a gente detalha muito bem essa questão do espaçamento. Calagem e adubação de plantio, conforme a análise de solo, levantar a saturação de base. E no plantio, pessoal, usar apenas adubação fosfatada. É mais barato. Não preciso usar um formulado. Eu vou usar um formulado com N e com potássio. Eu posso colocar, eu devo colocar isso depois. Então, porque senão eu vou perder as coisas. Então, eu vou entrar com adubação só fosfatada, ela é mais barata. E a hora de eu adubar é na hora de eu adubar com fósforo, é na hora da implantação da lavoura. Os colmos produzem, 1 hectare de colmo pode produzir, muda, se eu plantar de 10 até 30 hectares. Né? Depende do período que eu vou deixar que essa muda vai se desenvolver lá no campo. Tá? Então, depende do trato que essa lavoura recebeu. Mas a gente tem caso da gente ter conseguido até um rendimento de 1 para 30. Os colmos para cultivo devem estar maduros. Normalmente, a partir dos 100 dias, esse colmo está maduro. Né? Em determinadas situações, com 100 dias, ainda temos um rendimento baixo de muda, que ele está com muita folha verde até embaixo, né? Mas a partir de 100 dias, ele já está maduro e já dá um rendimento satisfatório. Quantidade de colmo produzido por hectare é muito variável. O capim que se desenvolve na seca é um peso, né? é mais fino, o capim que se desenvolve no verão, então isso aqui eu não gosto muito de me prender a esses números, não. Aqui está, isso aqui é um vídeo que eu falei para vocês, né, que a gente fez, esse é o endereço, se vocês quiserem copiar, fotografar esse endereço aí, salvar esse endereço, se vocês jogarem no YouTube, vocês vão assistir, né, essa fala. Esse camarada aqui sou eu, né, foi o dia que a gente estava fazendo a filmagem, e a gente mostra, chama muita atenção, principalmente com relação ao espaçamento, com a preocupação na hora de fazer a distribuição do adubo, onde a gente faz lá, mede 20 centímetros para fora da roda traseira do trator, você marca o centro do trator e mede. Nesse espaçamento, o trator não pisa na torceira na hora de fazer a distribuição do adubo. São 8 minutos de duração esse vídeo. Acho que ele está bem explicadinho, vale a pena assistir. Trago essa foto aqui, pessoal, para mostrar. Será que eu preciso colocar essa grande quantidade de colmo no suco? Eu não preciso, pessoal, colocar essa grande quantidade de colmo no suco. Né? O que é importante é eu seccionar esse colmo no suco. Então, basta um colmo, eu preciso garantir pelo menos uma gema a cada 20 centímetros do sulco. Então, com colmo, eu consigo isso. Né? Nós temos casos aqui em Virgínia, no sul de Minas, onde nós montamos uma unidade demonstrativa e depois o produtor lá expandiu a sua área e ele fez mostrou para ele, mandou o filme, mandou a foto, onde ele colocou o couro seccionado, duas, três gemas, um atrás do outro no sul, e na primeira colheita ele já colheu 90 toneladas por hectare. Então, esse material perfilha muito. E hoje o nosso grande problema é muda. O Brasil todo que é muda, né, de capiaçu. Então, nós temos que fazer esse rendimento de muda. Então, o importante, pessoal, é seccionar essa muda depois que a gente coloca ela no sulco. Deixa eu voltar. É seccionar essa muda quando eu coloco no sulco, para garantir que todas as gemas vão brotar. Porque quando eu coloco essa vara de capinha aqui inteira no sulco, não adianta eu colocar 5 varas dessa aqui inteira no sulco. Essas gemas do meio do couro não vão se desenvolver. E quando eu pico esse couro, eu estimulo todas as gemas a se desenvolver. Posso cortar isso melhor, né, para a gente prejudicar menos, para acelerar o processo de plantio, que é demorado, eu cortar esse couro no sulco já. Não cortar antes, que aí dificulta depois a distribuição dos toletes. Então, você coloca isso no sulco, vem com facão, com podão, ou com uma enxada encabada em pé, né, dá uma vazada nela e sai picando isso depois. O importante é seccionar, né? 3, 2, 4 gemas, nós precisamos fazer esse corte para estimular, assim, todas as gemas a se desenvolverem. Tá? Tá muito claro isso para a gente lá naquele vídeo que a gente sugeriu para vocês. Um outro problema que existe, a gente recebe inúmeras consultas, pessoal, controle de planta daninha em BRS Capiaçu. É importante, olha aí, isso é uma área, isso aí tem de tudo, né? Tem até capiaçu, né? Então, tem folha larga, tem folha estreita, olha aí. Então, numa situação dessa, fica complicado trabalhar, olha aí. Então, aqui é uma foto de um experimento. Nós temos um colega, Alexandre Briguente, na nossa unidade, que trabalha com os herbicidas, né? Aqui é uma foto de um experimento. Ele observa essa área tratada contra a área não tratada. Então, o herbicida tem o seu efeito. Nós não temos hoje, ainda no Ministério da Agricultura, herbicida registrado para o controle de plantas daninhas em capim-elefante. Esses estudos estão em andamento, esse processo está em andamento, né? Em breve teremos. Mas nós temos já alguns resultados de produtos utilizados em milho, principalmente, né? Que dão um bom controle. Observe aqui é o S-metalaclor, é o Dual, o nome comercial desse produto, comparado com a testemunha, né? Aqui é a mistura do Dual com a do S-betalacol com a Trazina com Dual, né? Esse produto comercial aqui, essa mistura pronta, chama-se Primesta Gold, tá? Faz um controle muito bom. Aqui é o Primatop, é o nome comercial, dá um controle também muito bom, tá? E voltando, pessoal, nessa questão do controle, eu trago aqui pré-emergente, esses produtos que a gente mostrou para vocês são pré-emergentes. Pós-emergente, o que eu tenho de pós-emergente? Para folha larga, o que eu tenho? Eu posso usar um 2,4-D, posso usar um tordo, que não vai ter problema nenhum. O problema é eu controlar a folha estreita em pós-emergência no meio do capiaçu e curumi. Então, a gente chama atenção aqui do controle em pré-emergência, porque é a hora do controle. Eu plantei meu capim, eu entro com pré-emergente. Mas por que não? O pós é mais complicado. Eu tenho opção para a folha larga, ou então jato dirigido com glifosato, ao passo que no pré-emergência eu pego folha estreita, folha larga, e o capiaçu, não se esqueça, é um capim de desenvolvimento muito rápido, ele é muito agressivo. Se eu dou já no início uma condição boa para ele se desenvolver, fica muito mais tranquilo de eu fazer esse controle de erva. Então, a hora de eu controlar é na hora da implantação, pré-emergência, pessoal, para eu já dar essa situação boa de saída dele. Gosto de chamar atenção também, a gente recebe algumas consultas, aí o camarada está lá desesperado, aí você pergunta qual que é o tamanho da área dele, ele tem 300 metros quadrados, aí é enxadote, né? Não precisa de herbicida, né, pessoal? Então, herbicida é uma área maior, agora uma área menor, nós vamos fazer esse trapo com enxada mesmo. Falo para vocês, repito, a hora de fazer o manejo é na hora de plantar, pois terminou de plantar, a gente aplica. E outro detalhe, outra informação importante, nós temos atrazinas e atrazinas no mercado. Primólio, que é uma atrazina, não pode, escreve aí no cantinho do seu caderno, primólio não pode ser aplicado em capim-elefante, ok? Voltando aqui, eu falei desse controle em pós-emergência, né, onde nós temos controle para folha larga ou, então, o glifosato em jato dirigido. Eu posso usar glifosato também no controle das ervas após o corte para a silagem. Então, eu chamo a atenção, eu já vivi na região de fronteira agrícola, vivi muitos anos no Cerrado, no Centro-Oeste. Vocês são meio apavorados aí, né? Então, você não pode cortar e já entrar aplicando atrás. Você tem que cortar o capim hoje e amanhã dá um tempo, daquilo dá uma secada, aquilo, no outro dia você entra com a aplicação de glifosato, pode fazer essa aplicação em área total, que não tem problema, não prejudica, desde que a sua capineira já tenha mais de 100 dias, tá? E aí, o primeiro, segundo e terceiro dia após o corte. A partir daí, já começa a vir brotação nova. Se você jogar glifosato, você vai estar queimando, você vai estar matando a sua lavoura, tá? Então, essa é uma opção também de controle. Adubação de cobertura, quando as plantas atingirem 40, 50, comecei a falar. Adubação orgânica, pessoal, é recomendável, deve ser usada. A adubação orgânica, ela não fornece só nutrientes para a planta, ela melhora a condição de umidade do solo, né? Então, às vezes, nós temos casos de alguns produtores e até, em algumas situações, até dispensa adubação química, né? Então, ela deve ser usada, ela pode ser usada. Chama atenção aqui, excesso de matéria orgânica vai fazer desenvolver muito, vai facilitar tombamento, se for uma região sujeita a ventos muito fortes, o vento encanado que a gente fala. De repente, você não vai precisar jogar uma adubação de cobertura com químico, né? Então, a gente tem que estar ligado nisso aí. Colheita. Fornecido verde picado, 60, 70 dias, esse capim vai estar aí próximo aos 10% de proteína, vai estar com muita água, tá? Nós vamos estar com um capim aí com 10% de matéria seca, mas altamente palatável, o animal pega muito bem, a vaca come muito bem, não só a vaca, mas o bebê vai comer muito bem esse capim. Por que 60, 70 dias? Está já com uma produção muito boa, um volume de produção muito bom por hectare. E se eu começar a cortar esse capim mais cedo, outro dia nós recebemos uma consulta. E se eu fizer uma adubação pesada nesse capim e começar a cortá-la a cada 30 dias e fornecer picado verde, a capineira vai embora, ela não vai aguentar. Você imagina que se você fizer um corte desse capim a cada 30 dias, é como a gente estivesse fazendo um pastejo, só que um pastejo, um super pastejo. E quando a vaca, ele não aguenta pastejo. Eu já falei, no início ele não serve para pastejo, mas quando a vaca vai lá pastejar, ela pasteja e deixa toco do capim. Agora, imagina você cortar onde a gente corta rente ao solo. Então, você vai tirar a força, você vai estar cortando o ponto de crescimento dele a cada 30 dias, que vai tirar completamente a força dessa capinheira e ela vai perecer. Então, esse corte deve ser feito a partir de 60 dias de idade, né, para fornecer verde no coxo, silagem a partir dos 90. Corte pode ser manual ou com uma colhedora de forragem. Colheita de forragem manual mecanizada, idade do corte, vantagem, quando eu corto ele com isso aqui, é que ele tem um melhor valor nutritivo. Qual que é o grande problema, né, se eu fornecer com 70 dias? É o manejo dessa capinheira. E, normalmente, o que acontece? Você começa a cortar a capinheira, está um pouco antes do ponto, depois está no ponto. Quando eu chego lá no final, aquilo já passou. Quando eu volto cá, na frente, cá atrás, já passou também. Então, fornecer o capim verde no coxo, eu tenho que ter um planejamento. Eu tenho que saber que uma parte desse capim eu vou ensilar, né? Se for um volume maior, eu posso usar um silo trincheira, posso usar um silo de superfície, posso usar um silo cincho. Nós vamos ter, vou mostrar para vocês uma foto um pouco mais na frente. Posso fazer essa silagem, colocar essa silagem no saco, né? Está muito comum, né? Tem até as máquinas hoje que enchem, né, esse saquinho aí de 30, 35 quilos de silagem. Podemos encher na mão também, depende da quantidade. Então, o produtor tem que ter na cabeça para pensar em termos dessa utilização de 60, 70 dias. Passou, eu ensilo e vou estar cortando sempre com essa idade. E depois eu uso esse silo no período de menor desenvolvimento do capim, né? Melhor valor nutritivo quando eu comparo com a idade mais velha. Aqui está uma foto do silo 5. Posso ensilar também em tambores, né? Então, vai depender da quantidade de capim que eu tiver disponível. Ponto de colheita, produção, valor nutritivo. Então, a gente tem que buscar aqui essas três coisas. Idade de 90 dias, 100 dias de idade, nós temos, na média, um teor de matéria seca em torno de 20%. Aí, pessoal, quando a gente fala em 20% de matéria seca, o pessoal leva um susto, porque a gente está acostumado com 30%, 35% para milho e para sorgo. Se a gente for esperar 30% a 35% em Capiaçu, já era, ele já virou bambu, né? Nós temos alguns trabalhos que, a partir de 17% de matéria seca, já dá uma fermentação boa, o pH já baixa de 4. Então, a gente trabalha com essa margem de segurança, 20% de matéria seca. Como é que eu consigo esse teor de matéria seca? É com a idade. Não, mas eu quero ensilar com 60, 70 dias. Como é que eu consigo ensilar um capim com 60, 70 dias, com 10% de matéria seca? Eu vou ter que colocar alguma coisa aqui para levantar essa matéria seca, ou então fazer o pré-murchamento. Então, eu vi, muito bem, vocês, o Bellini mostrou, vocês aí no Tocantins têm um grande número de pequenos produtores. Então, esse pequeno produtor, onde ele tem uma quantidade menor de capim para ser trabalhado, ele pode fazer uma baita silagem com 60 ou 70 dias. Corta esse capim, joga ele lá no chão, deixa espalhado no chão e pica no outro dia. Então, você levanta essa matéria seca aí de 12, de 10, 12 para 18, 20, e faz uma excelente silagem, um capim aí com perto de 10% de proteína, né? Sua silagem fica de primeira. Muito melhor do que a silagem com 90 a 100 dias, só que ela fica mais cara. Eu preciso desse processo. Não, eu quero cortar com a máquina e jogar no silo com 60 a 70 dias. Aí eu vou ter que colocar alguma coisa para levantar essa matéria seca. Será que eu vou colocar fubá nesse preço que está o fubá hoje, né? Então, eu posso colocar fubá, posso colocar polpa cítrica, né? Posso colocar alguma outra coisa que tem uma matéria seca maior para eu equilibrar essa matéria seca e ter condição de jogar ele no silo e ele não chorar, né? Então, fica aí a dica para vocês. Tamanho de partícula, pessoal, importante. O pessoal erra aqui, 1 a 2 centímetros, né? Tamanho médio de partícula. Capiaçu, pessoal, eu falei para vocês, nós vamos ensilar esse material com 20% de matéria seca. Então, esse capim, ele é fácil de ser compactado. Então, eu posso cortar, devo cortar ele uma partícula um pouco maior. Essa partícula um pouco maior favorece muito depois o animal, o aproveitamento do animal, do rumen do animal é maior do que se eu colocasse um material triturado muito fino, né? E outro detalhe, capiaçu, se você for cortar ele muito fino, ele vai embuchar, vai ter embuchamento, vai embuchar na bica da ensiladeira, né? E vai causar problema. Então, tamanho de partícula deve ser observado. Normalmente, o pessoal tem tido problema para regular as facas, né? Então, normalmente, essas ensiladeiras, 12 facas, a gente tira uma intercalada, trabalha com 6 facas, encosta contra a faca e você faz um corte bom do capiaçu. Então, as vantagens, a gente já sabe, né? É aproveitamento dessa produção do verão, reduz a operação, segurança alimentar e o menor custo, né? Essa, e na nossa página tem esse comunicado técnico. Você entrar na página da Embrapa, você consegue baixar esse comunicado. Ele tem o passo a passo, todo fotografado, né? É, forno de micro-ondas, uma balancinha dessa de cozinha que custa R$30, um copo d'água no fundo do micro-ondas e a marcha para você determinar a matéria seca do material. Esse, pessoal, é o ponto que permite o sucesso ou o fracasso na silagem. Matéria seca adequada, tá? E o forno de micro-ondas é uma baita ferramenta que nos permite isso. Colheita, gosto de chamar a atenção. Observe vocês, esse capim está sendo colhido com uma dessas colhedeiras convencionais, a tipo tesoura que a gente fala. Observe que tem muita perda, amassa muito material. A máquina correta, a ensiladeira correta que faz a melhor colheita, o melhor serviço, essa que tem, pessoal, a frente de área total. Então, uma máquina dessa hoje no mercado custa R$50 mil. A maioria das pessoas trabalham com contratação de serviço. Então, eu gosto de chamar a atenção, de preferência ao prestador de serviço que possua a máquina com essa frente de área total. E daqui a uns anos, todo mundo vai estar trabalhando. Até o pessoal que colhe milho prefere que isso aqui não tem que estar na linha. De qualquer maneira, ela corta. Um pouco de planta tombada, ela recolhe, né? Então, ela faz um serviço muito melhor. E capiaçu é diferente, é muito diferente a área colhida por ela. Então, é esse detalhe, essa frente. Aqui, existem várias marcas no mercado. O que eu chamo a atenção? Olha a qualidade de colheita feita por essa máquina numa área de capiaçu. Eu chamo a atenção o seguinte, o pessoal pergunta, às vezes me liga e pergunta, Paulino, qual que é a melhor máquina para eu colher capiaçu? A melhor máquina, pessoal, na verdade, essas máquinas têm o princípio de funcionamento é mais ou menos o mesmo, mas a melhor máquina é a assistência técnica. Não adianta nada você ter uma máquina muito boa com assistência técnica longe ou assistência técnica ruim. Então, a assistência técnica é que faz a marca. Então, na hora de fazer a opção, lembre-se que assistência técnica é fundamental. Quebrou uma coisa, você tem que ter rapidamente a condição de repor essa peça que quebrou para continuar o serviço. Trator, pessoal. O importante é ter redutor de velocidade ou a marcha super reduzida. Por quê? Porque imagine vocês, né, uma máquina colhendo isso aqui, o trator vai a 1 km/h. Se eu não tiver redutor de velocidade super reduzida, eu vou penalizar muito o meu sistema de embreagem. Então, é importante que tenha isso também. Um outro detalhe que observe vocês que essa capineira está muito bem implantada, né? Eu esqueci de chamar a atenção para vocês lá na hora do plantio. Pessoal, o plantio, quando eu falo, vão seccionar o couro, que é fundamental, o plantio bem feito, com plantas em toda a extensão da linha, é muito importante, porque se ficar buraco no capiaçu, se ficar com aqueles buracos grandes na linha, o que, que acontece? Ele começa a entorcerar, porque ele tem espaço, ele tem luz, e ele vai sair da linha. Você quer capim fora da linha, então você faz um plantio meia boca. Agora, se você quer capiaçu na linha, né, você faz o plantio bem feito, que ele vai permanecer na linha, vai facilitar muito a colheita. Tá? Isso é importante. Olha a qualidade, né? Compactação, nada adianta você fazer a lavoura bem feita, colher na hora certa e descuidar na hora da compactação. A vedação, a distribuição da lona é importante, pessoal. Expulsar o ar antes de vir prendendo a lona, é expulsar o ar, não deixar bolsão de ar sobre a lona, porque senão esse estilo vai perder, nós vamos perder uma camada de fora a fora pela presença do ar. Então, a gente distribui a lona e vem expulsando esse ar antes de fazer, né, antes de prender a beirada dessa lona. E quanto mais proteger, melhor. Né? Temos o comunicado técnico 79 na nossa página também. Vocês podem baixar. Tá? Tem algumas coisas que a gente mostrou que está nesse comunicado técnico. Né? Vale a pena baixar e tê-los aí com vocês. Eu agradeço o convite, a oportunidade de estar falando com vocês. Esse é meu e-mail. Se tiver alguma dúvida, acho que hoje nós não vamos ter oportunidade de adiantar da hora, mas o nosso e-mail está aí. Eu agradeço, pessoal. Muito obrigado. Nós que agradecemos a sua participação aqui com a gente, tá? Muito obrigada. E a todos que estão também nos acompanhando pelo YouTube, no chat, tem algumas perguntas, mas os nossos técnicos já estão aproveitando e respondendo, e também algumas podem ser posteriormente enviadas para o senhor, tá bom? Obrigado pela sua participação. Uma ótima noite. Obrigado. Boa noite. E a gente vai para a última participação da noite com ele, que é médico veterinário, é vice-presidente da Câmara Setorial de Leite do Estado do Tocantins, Cláudio Saião, que vai estar nos falando sobre a importância da Câmara do Leite para o Estado do Tocantins. Cláudio, pode entrar aí com a gente? Vamos ver aqui a conexão. Murilo. Cláudio está aí com a gente? Eu aproveito e vou agradecendo a participação. Enquanto Cláudio, seja bem-vindo, a palavra está com você. Boa noite, obrigado, Leite, pelo convite. Agradeço, primeiramente, aí a grande iniciativa da SEAGRO com relação ao evento, que sempre traz muitas informações para os produtores, né? Então, parabenizo aí o Jaime Café e a sua equipe, que já participei, já fiz parte desse corpo técnico também, ao José Américo, a Érica, o Nicolau, o Romão, né, que trabalharam muito nesse evento. Quero parabenizar também os outros que me antecederam, os outros palestrantes, né, o Bellini, o Geraldo Borges e o Paulino. Tem muitas dessas coisas que foram abordadas e é um pouco desses temas que a gente vai estar falando um pouco na nossa abordagem aqui. Quero também informar para vocês que o nosso colega Marcos Pitombo, que estava escalado, o Marco teve um problema particular e pediu que a gente pudesse estar abordando alguns detalhes nesse evento, né? A Câmara Setorial do Leite, ela foi criada em 2007, ainda pela equipe que fazia parte na SEAGRO, e nesse tempo para cá a gente buscou sempre fazer a união das instituições ou dos órgãos que estão ligados à cadeia produtiva do leite, né? Desse mesmo período, nós tivemos a oportunidade de reunir cerca aí de 20 instituições, pegando desde extensão rural, a parte de faculdades, universidades, bancos, os órgãos de saúde, os órgãos que estão ligados à representatividade dos produtores e os órgãos e a parte também ligada aos laticínios, né? Então, se a gente for perceber, toda essa abordagem que foi feita até agora, desde o início com a primeira palestra do Jaime Café, eu queria resumir em pequenos elos que a gente tem buscado trabalhar aí na Câmara Setorial do Leite, né? E a Câmara, como foi falado, ela foi criada, mas por um tempo ela entrou uma etapa que não produziu mais nada. E esse momento, com a retomada, com o apoio da SEAGRO, é que nós estamos, elegemos uma nova diretoria, o Marcos Pitombo foi eleito, unanimidade, e aí, a partir daí, nós queremos agora, então, retomar os eixos estratégicos que foram propostos desde a criação do primeiro plano, onde foi abordado com mais de 20 instituições, né? E esses eixos, eles passam por muitos dos temas que foram citados pelo Geraldo Borges, que tem a AbraLeite, né? Que seriam a qualidade, seriam a assistência, seria a questão também abordada por Bellini, que é a questão de gestão, né? Então, a gente vê que o primeiro passo que temos que refazer é juntar de novo as instituições para que nós possamos, a partir daí, estar desenvolvendo esses eixos que foram projetados durante a criação desse plano de desenvolvimento da cadeia produtiva do leite do estado de Tocantins. As questões técnicas, eu até, pelas pessoas que me antecederam, e até assim pela questão que eu procurei nesse pouco tempo que foi colocada a situação do que o colega não podia participar, eu resolvi tomar apenas um dos eixos, né? Porque o que, se nós não tivermos uma assistência técnica fortalecida, nós não teremos condições de fazer uma assistência gerencial, nós não teremos condições de mostrar para os produtores como é que é o uso adequado de um capiaçu, nós não teremos condições de fazer a gestão das propriedades, e também algumas consultorias para a parte empresarial, por questões de gestão de laticínios, né? Então, a grande retomada que a gente pretende agora, com essa volta da Câmara Setorial do Leite, é sentarmos de novo, né? O momento está muito difícil, mas de uma forma mais virtual, como esse evento que nós estamos realizando, e discutir e projetar o que cada instituição pode estar contribuindo novamente para essas temáticas que foram apresentadas aí, desses eixos já levantados no projeto, né? Eu vejo, como um técnico que trabalho também hoje com a metodologia Balde Cheio, pela Prefeitura de Palmas, vejo que o único caminho é nós termos aproximação com os produtores, né? E essa aproximação, ela vai desde a vontade própria, mas também vai das condições para que nós possamos prestar uma assistência técnica adequada e contínua. Então, é nesse sentido que a retomada da Câmara é para nós buscarmos esses eixos, esses elos, né, das partes que estão ligadas à cadeia produtiva do estado de Tocantins. Recentemente, a gente já conversou com a direção e técnicos do Ruralins, a direção do Ruralins, para poder ver se eles tinham essa possibilidade de nós estarmos sentando de novo, vermos as condições de fortalecer, o que poderíamos solicitar um apoio ao Estado para que a extensão fosse cada vez mais fortalecida. Falamos também com a Federação da Agricultura, dos produtores, né, para que eles também possam fortalecer essa questão da assistência técnica, eles têm os projetos que eles estão realizando, e também o SEBRAE, que é um órgão que presta muita consultoria, e quando é ligada ao tema gerencial, é o forte que a instituição tem prestado aqui no estado de Tocantins, né? A gente pode também citar como grande parceira aí a Embrapa, que tem fortalecido a questão da retomada do balde cheio aqui no estado de Tocantins, através do Cláudio França, que conseguiu vir para o estado aqui a retomada do balde cheio em rede, e hoje são várias propriedades já assistidas aqui no estado. Então, creio, né, e essa é uma discussão que a gente precisa fortalecer juntamente com as outras instituições, é que a extensão rural é o único meio, né, ou assistência técnica, é o único meio de levar tecnologias ao campo, né? Como o próprio Paulino agora colocou sobre o Capiaçu, se nós não levarmos a informação adequada sobre o plantio, sobre as coberturas, né, nós vamos ter um insucesso. Se nós não levarmos todas essas questões que foram também, passam pelas questões que o Geraldo Borges colocou, muito bem colocou, das questões técnicas, nós não conseguiríamos, em momento nenhum, avançar. Então, a palavra que a gente gostaria desse momento é de dizer que na Câmara nós precisamos, sim, nós conclamamos a presença dos produtores, a presença dos laticínios, que hoje são em torno de 65 laticínios aqui no estado de Tocantins, para que nós consigamos desenvolver de novo esse plano e retomar, e dando funções e as participações de cada uma das entidades, né? Essa seria o grande desejo, porque com a criação em 2007, e nós conseguimos alguns avanços, né, da Câmara Setorial, com o apoio das instituições, como foi a própria SEAGRO, que fez um trabalho muito forte de melhoramento genético aqui no estado, o Ruralins tinha uma equipe muito forte também trabalhando no balde cheio, o próprio SEBRAE também, quando trouxe a questão dos recursos para melhorar o fortalecimento da assistência técnica, mas depois esses recursos foram finalizados. Então, a gente que precisa retomar, né, essas discussões, mas tudo passa pela assistência técnica, e, na verdade, esse é o grande desejo que a Câmara tem, né? E posso falar um pouco em nome do nosso presidente, o Marcos Pitombo, que bem representa as instituições, ou mais os laticínios, né? Que a vontade de nós, que fizemos parte da Câmara, é grande, porém, nós precisamos ter a união. Então, nesse sentido, a gente conclama, mais uma vez, a parceria dos produtores, a parceria dos laticínios, a parceria do governo, principalmente da SEAGRO, para que, assim, a gente consiga fortalecer esse elo, né, que é importante, esses elos que são importantes para a cadeia produtiva do leite aqui no estado. A Câmara Setorial nada mais é do que isso, né, e ela foi criada com esse objetivo, de criar um ambiente de negociações, um ambiente de esperança, um ambiente de fortalecimento de uma cadeia que emprega muita gente no estado, né? Tocantins, notoriamente, temos ciência que ela é constituída basicamente de agricultores familiares, de pequenas propriedades, que se não tiverem esse apoio, e vai ocorrer essa tendência, que nem foi colocada também pelo Bellini, a redução do número de produtores, né? Essa redução, ela já ocorre, ela já vem desde o continente europeu, já passa pela América, todas as Américas, né? Ou seja, não, é a tendência mundial, né? E por que isso muito acontece? Né? Muito dificuldades que são enfrentadas, né? Hoje, com esse custo de produção, a gente tem trabalhado muito, como também foi citado pelo Bellini, a questão dos custos de produção. né? A gente tem uma ideia que tem que trabalhar com leite a pasto, a Embrapa, foi um tema dos palestrantes também da Embrapa, que o leite a pasto é o leite mais barato. Agora, quem é que vai produzir leite a pasto se não tiver um conhecimento? Hoje, a gente trabalha com alguns produtores com vaca com 19 litros de leite que não usa nem mais farelo de soja, porque temos um pasto bem manejado, com altos teores de proteína, 16,5% de proteína, com 60% de MDT. Então, assim, são questões que passam pela assistência técnica. Então, é mais ou menos essa a mensagem que a gente gostaria de trazer para vocês, que nós estamos dispostos e precisamos muito desse fortalecimento das instituições dentro da Câmara Setorial do Leite. Então, seria a nossa mensagem nesse tempo curto de informações, mas essa é a nossa intenção, e essa é o nosso objetivo, e a alegria de estar participando dessa instituição, ou dessa Câmara, porque é muito mais social, porque nossos produtores precisam serem fortalecidos. Obrigado, Eleide. Nós que agradecemos sua participação e esperamos mais vezes também estar debatendo sobre o assunto e também desejamos melhoras, sabemos que está se recuperando aí e vai estar tudo bem, vai ficar tudo bem, a gente está torcendo por uma recuperação imediata, tá bom? Obrigado pela participação. Até uma próxima. Até uma próxima. E a gente vai também aqui se despedindo de todos os nossos internautas, né? Todos aqueles que participaram. Muito obrigado pela presença de vocês. Obrigado pelos técnicos aqui da SEAGRO, que acabou respondendo algumas perguntas. Outras serão encaminhadas e respondidas. O Governo do Estado de Tocantins, através da Secretaria de Agricultura, Pecuária e Aquicultura do Estado, agradece a participação de todos. Tenham uma excelente noite. Até uma próxima.